Postos de habilitação. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da reunião anterior, considera aprovada. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta, a receber e discutir proposições sobre o desdobramento da reunião da Assembleia Fiscaliza, que ocorreu na semana passada, onde teve uma participação desta comissão, a quem o presidente agradece a participação das senhoras, senhores parlamentares e de nossos consultores. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designadas como relatores: projeto de lei 872, em turno único, deputada Celise Laviola; projeto de lei 873, turno único, deputado Dalmo Ribeiro Silva. Essa presidência avoca para si a relatoria do relatório contendo os desdobramentos da primeira reunião conjunta das comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública e Participação Popular, ocorrida em 10 de junho, em que o secretário de governo, senhor Custódio de Matos, prestou informações sobre sua gestão referente ao primeiro quadrimestre de 2019. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, em que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas a plenário. Vem à mesa requerimento do deputado Guilherme da Cunha, requerendo que seja retirado de pauta o projeto de lei 3430 de 2016. Vem à mesa requerimento do deputado Zé Reis, que seja retirado de pauta o projeto de lei 5060. Vamos colocar em votação os requerimentos. Senhores deputados, senhora deputada, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Eu não posso. Vai discutir a PEC? Eu vou lendo devagar. Né? Bem devagar. Já está chegando. Eu vou lendo. Vamos suspender por 2 minutos até a chegada da deputada Celise Laviola. Ação de pareceres sobre proposições sujeita à apreciação do plenário. Chamamos a pauta a proposta de emenda à Constituição 14 de 2019, da nova redação, primeiro turno, do artigo 60 da Constituição do Estado. Autores, deputada Marília Campos, a quem queremos agradecer honrosa presença entre nós, e como relator, deputado Guilherme da Cunha, para emitir o parecer. Consulto Vossa Excelência se está apto para emitir o parecer. Sou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno da proposta de emenda à Constituição número 14 de 2019. Subscrita por um terço dos membros desta Casa e tendo como primeiro signatário a deputada Marília Campos, a proposta de emenda à Constituição em epígrafe objetiva alterar o disposto no parágrafo 1º do artigo 60 da Constituição do Estado. A proposição em tela altera o parágrafo 1º do artigo 60, visando assegurar a presença de pessoas do sexo feminino no órgão diretivo máximo do Legislativo Estadual. Dispõe, com efeito, que na Constituição da Mesa e na de cada comissão deve ser assegurada, tanto quanto possível, a participação proporcional dos partidos políticos ou dos blocos parlamentares representados na Assembleia, garantindo-se, no caso da Mesa, pelo menos uma vaga para cada sexo na forma de regulamento. Tal redação reproduz o substitutivo apresentado pela Comissão Especial, que, em primeiro turno, examinou a proposta de emenda à Constituição número 15 de 2016, de mesmo conteúdo da que ora se examine, cujo procedimento não chegou ao seu final na última legislatura. Do ponto de vista jurídico-formal, no que concerne à iniciativa,
A proposta compatibiliza-se com o disposto no inciso 1 do artigo 64 da Constituição do Estado. Além disso, a matéria constante na proposta está sob responsabilidade legislativa estadual. Todavia, no que tange ao conteúdo, a proposta não se sustenta. Em primeiro lugar, ela desafia o disposto no inciso 1 do artigo 5º da Constituição da República, segundo o qual homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações. Efetivamente, a exigência de uma vaga para cada sexo na mesa diretora desconsidera o fato de que tanto homens quanto mulheres estão aptos a bem exercer as funções afetas a esse órgão de direção superior do Poder Legislativo. Uma mesa integrada unicamente por homens ou somente por mulheres não será menos eficaz no cumprimento de suas responsabilidades do que uma mesa que tenha necessariamente ao menos um representante de cada sexo. Por outro lado, caso se queira argumentar no sentido de que tal medida viabilizaria maior participação das mulheres no processo legislativo, é importante lembrar, com o fim de diminuir diferenças, a Lei nº 9.504, de 97, que estabelece normas para as eleições, determina, nos termos do parágrafo 3º do artigo 10, que cada partido político ou coligação, quando do registro das candidaturas para vagas na Câmara dos Deputados, Câmara Legislativa, Assembleias Legislativas e Câmaras Municipais, deverá preencher o mínimo de 30% e o máximo de 70% para candidaturas de cada sexo. A proposta ainda pode causar entraves na formação da mesa diretora. Trata-se de questão de ordem prática com repercussão jurídica. A mesa é eleita. Se todos os candidatos à mesa forem mulheres ou se todos forem homens, isso será criado um problema de impossível solução. Se mesmo havendo candidato de ambos os sexos, apenas as mulheres ou apenas os homens receberem a maioria dos votos de seus pares, ter-se-á mais outro problema de difícil solução. É certamente em razão disso que a Constituição da República, ao tratar da matéria no parágrafo 1º do artigo 58, não faz qualquer distinção nesse sentido. E muito embora a Constituição se refira apenas às mesas da Câmara dos Deputados e do Senado Federal, não pode o Estado, nesse caso, estabelecer regras noutra direção, uma vez que o conteúdo ali fixado é necessário para o resguardo do princípio da igualdade já citado. Os Estados organizam-se e se regem pelas Constituições e leis que adotarem, respeitados os princípios incertos na Constituição da República. É o que se infere da leitura do caput do artigo 25 da nossa Constituição. Em face do exposto, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade da proposta de emenda à Constituição número 14, de 2019. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Para discutir, presidente. Deputada Celise Laviola, para discutir. Entendo, em parte, o parecer do deputado Guilherme, mas eu gostaria de explicar a situação enfrentada hoje em todo o meio político. O meio político, nós sabemos, ainda é um meio muito masculino. Mas nós temos a expectativa de que, muito em breve, ele venha a ser, como a maioria dos eleitores, um meio feminino. Então, o que a gente tem é a intenção de preservar democraticamente a participação de qualquer um dos sexos que seja minoritário. Isso sem interferir, e nós já tivemos, viu, Guilherme, uma tramitação dessa PEC na comissão especial, o relator foi à época o deputado... Não, foi o deputado... Xerém. O deputado Fábio Xerém. E nós conversamos muito, discutimos, entendemos que, regimentalmente, nós podemos ter esse espaço na mesa... sem desrespeitar a proporção partidária, como uma bancada minoritária, indicado exatamente como se funcionasse como uma bancada. Hoje seriam as mulheres, né, somos 10, futuramente podem ser os homens, viu, Bruno, que podem ser minoria, então essa bancada é que indicaria. Não seria, como se diz, ocupar uma vaga da representação partidária hoje composta de acordo com a proporcionalidade. Explicamos ainda que o número na mesa pode, inclusive, ser par, porque a mesa funciona como uma comissão, deputada Marília. Regimentalmente, ela funciona como uma comissão, então, o presidente tem direito a 2 votos. Então, o número par não faz diferença. O presidente vota
e vota pelo desempate, caso aconteça alguma coisa, alguma matéria que esteja tramitando na mesa. Nós hoje, deputado Guilherme, deputado Charles, nosso querido presidente deputado Dalmo, nosso vice-deputado Zé Reis, viu, Bruno e companheira Ana Paula, Marília, nós hoje enfrentamos um problema, talvez não seja tão visível, mas nós enfrentamos problemas aqui na casa com relação à nossa participação, com relação à nossa atividade política, a nossa representatividade. A Comissão das Mulheres tem tentado fazer isso, mas nós ainda enfrentamos um problema muito sério. Visto é que nenhuma bancada que tem uma mulher eleita a indicou para a mesa da casa. A indicou para a mesa da casa. Embora nós sejamos 10 mulheres hoje, eu tive cuidado de apreciar nossos currículos e a nossa participação política, a nossa representatividade política, e eu vejo que, por mérito, nós deveríamos ocupar um espaço. Né? Então, só esclarecendo, Guilherme, que a gente não quer, nesse sentido, não é ferir a representatividade partidária e não é destituir. Nós queremos só ocupar um espaço que a menor representatividade em termos de sexo tenha o espaço para defender os seus direitos e as suas necessidades trazer. Nós, mulheres, temos questões muito peculiares, muito pessoais, que a gente vem tentando fazer isso via comissão. Nós tivemos um apoio muito grande na mesa passada, conseguimos formar a comissão, conseguimos aprovar a PEC na comissão especial, mas não tivemos quórum suficiente para pautá-la, né? Porque a PEC precisa do quórum especial, quórum qualificado. Então, foi esse o motivo que ela não teve a tramitação seguinte. Devido às nossas dificuldades, tudo que a gente passa, eu acho que todos nós temos assistido isso aqui, né? A nossa luta constante pela participação, e considerando, Guilherme, que nós somos 52% da população, e responsáveis pelos outros 58% estarem aqui conosco. Então, eu acho que é justo que hoje nós estejamos nessa defesa, que pode ser, muito em breve, a defesa de vocês. Viu? Eu peço aos colegas, peço com muito empenho, a gente tem trabalhado nisso uma legislatura inteira, né? Agora nós já estamos na segunda legislatura, já há 5 meses aí, trabalhando para que isso acontecesse. Então, eu venho pedir que a nossa PEC, conhecida como a PEC das Mulheres, né, que os colegas pensem nisso, pensem na nossa situação, avaliem como que a gente tem sido aqui na casa, né, a nossa disponibilidade para o trabalho e as dificuldades que a gente enfrenta, tanto nos partidos como no espaço na casa. E é por isso que eu vou pedir, Guilherme, venha. Nós somos partilhamos de posições muito parecidas, você sabe disso, né? Defendemos posições muito parecidas, mas eu vou te pedir, com toda a vênia, nesse momento, eu vou divergir do seu parecer. Eu vou pedir aos colegas que a gente tenha um parecer pela constitucionalidade nesse caso, considerando que nós não estamos ferindo o artigo 60 da Constituição Federal e que essa representatividade é justa e democrática e vai ajudar a condução da administração da casa com uma visão feminina. Viu? Muito obrigada, viu, a todos. E eu peço aos colegas, gente, acompanhem a gente para que a gente possa alcançar mais esse espaço, para que a gente possa ter uma voz definitiva na casa, junto à administração. Obrigada. Para discutir, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Para discutir, a deputada Ana Paula. Bom dia a todas e a todos aqui nos acompanhando nessa sessão da CCJ. Aproveitar para colaborar e fortalecer aqui a discussão apresentada pela deputada Celise. Parabenizar a deputada Marília pela iniciativa, a nova iniciativa de trazer essa discussão novamente aqui na casa. E acrescentando ao deputado Guilherme,
Eu também vou fazer coro aqui com a Celise, nós vamos fazer uma manifestação contrária ao seu relatório, mas queria só registrar que na Câmara Federal esse projeto similar já foi apresentado e ele já foi aprovado em segundo turno e hoje tramita no Senado. E essa é uma demonstração de que o Brasil avança, né? Para se ter ideia, Guilherme, é um detalhe do parlamento que eu acho que talvez você não deva perceber muito, mas eu, na minha altura dos meus 1,51 m, posso dizer bem, essa casa não foi uma casa projetada para mulheres. Né? No púlpito, no parlamento, no parlatório lá que a gente fala no plenário, eu quase tenho que ficar na ponta do pé ou pedir um tijolinho para que a gente possa ser percebida. E esse é só um exemplo do que traduz esse espaço. E nós precisamos, sim, a rigor da legislação, sem desrespeitar todo o processo, né, já instaurado, de instrumentos que possibilite, sim, a ascensão da mulher para uma participação democrática no parlamento e na vida pública da política. Já é muito difícil chegarmos até aqui. E nós precisamos não só ocupar o nosso assento como parlamentar, mas estar efetivamente no espaço de decisão da casa. Então, eu quero reforçar as palavras da Celise, reforçar toda a manifestação feita pela Comissão de Defesa dos Direitos das Mulheres, dizer que é importante, sim, que nós ocupemos não só o espaço de legislador, mas também o espaço de decisão, como na mesa da casa. Continua em discussão. Para discutir, presidente. Deputada Marília Campos, com a sua manifestação. Cumprimento os deputados dessa casa, senhor presidente, especialmente as deputadas Celise e Ana Paula, público aqui presente. E quero discutir um pouco mais a questão de conteúdo, também no sentido de fortalecer as argumentações apresentadas pela deputada Celise e pela deputada Ana Paula. De fato, na Constituição, homens e mulheres são iguais, mas deveriam ser tratados igualmente, mas não somos. Somos nós, mulheres, que não somos tratadas historicamente como iguais aos homens. E o retrato disso se materializa no parlamento. Nós somos maioria da população e não chegamos a ter uma representatividade de 10%, 11%, 12%. Somos subrepresentadas. E não é porque as mulheres não gostam de política, não é porque as mulheres não querem fazer política, mas culturalmente fomos educadas para ser donas do lar e não donas do mundo, não ter um espaço assegurado como personalidade pública. E é isso que a gente pretende mudar, como também pretendemos mudar como que as mulheres são tratadas no mercado de trabalho. Somos as primeiras, Guilherme, a serem desempregadas. Somos as que somos discriminadas no mercado de trabalho e várias profissões começam a pagar menos quando as mulheres ocupam esses espaços. Então, o mercado nos discrimina, né? A política nos discrimina e o que a gente pretende mudar é justamente fazer a Constituição valer. Queremos ser tratadas com a igualdade. E a política ela tem um papel fundamental para que isso aconteça. Nós lutamos para que mais mulheres estejam na política. Não bastam as políticas públicas na educação, na saúde, nas assistências sociais. Nós temos que educar pelo exemplo. E pelo exemplo é termos mulheres na política. Então, nós somos 10 aqui hoje. Não temos nenhuma representação das mulheres na mesa da Assembleia. E qual é o principal posto de comando aqui da Assembleia? Qual que é o principal órgão político? É a mesa da Assembleia. Então, hoje, termos uma mulher na mesa da Assembleia é, inclusive, educativo. Não apenas pelos argumentos que as deputadas apresentaram, que facilitaria muito a nossa vida termos uma representação na mesa, mas também por ser o principal órgão de visibilidade política. Termos uma mulher na mesa, educaríamos pelo exemplo. Estamos na Assembleia Legislativa. Então, eu peço o voto dos deputados e também das deputadas pela constitucionalidade desse projeto, porque precisamos de mais mulheres na política. Precisamos aumentar a visibilidade das mulheres na política
E isso, inclusive, significa fortalecer a democracia, porque a democracia se faz pelas diferenças, inclusive de gênero. Então, eu peço o voto dos deputados e deputadas, acreditando que esta é uma política afirmativa fundamental para fortalecer a presença das mulheres na política, assim como a política de cotas, assim como a política do Supremo Tribunal no financiamento ao processo eleitoral favorecendo as mulheres. Esse seria um passo a mais da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, que já criou a Comissão Permanente de Mulheres, nós temos uma representação na mesa, fortaleceria ainda mais a nossa luta democrática para que mais mulheres estejam presentes na política. Então, eu peço voto pela constitucionalidade do projeto. Obrigada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Com a palavra, o relator. Para discutir, pois não, presidente. Desculpa, deputado Bruno. Presidente, eu peço a palavra para respeitosamente discordar das colegas, a colega Celise, Ana Paula, que a gente desenvolve um trabalho aqui na Comissão de Constituição e Justiça, também a deputada Marília, proponente dessa PEC. Mas eu concordo com o relator, acho que o deputado Guilherme da Cunha foi brilhante no seu relatório, acho que a gente não tem que dividir as pessoas por sexo. E essa casa é uma casa democrática, de representantes do povo. E eu não acho que essa casa tem nenhum problema em eleger mulheres para a mesa diretora. O próprio partido da deputada Marília hoje tem um membro na mesa diretora. E poderia ser a deputada Marília ou outra deputada, e, da mesma maneira, os outros componentes da mesa poderiam ter, de seus partidos, representantes femininos na mesa diretora. Daqui a 2 anos nós vamos ter novamente eleição para a mesa e eu não vejo por que os partidos não indicarem uma mulher para ocupar esse cargo e essa casa eleger uma mulher para estar na mesa diretora. Mas eu não acho que é através de um dispositivo constitucional que tem que fazer essa obrigatoriedade. Uma coisa que me preocupou também foi a questão de colocar as mulheres como se fossem um partido ou um bloco dentro dessa casa, sendo que as mulheres não têm obrigatoriamente alinhamento ideológico. Nós temos mulheres de todos os tipos nessa casa. Nós temos uma deputada do meu partido, do PSL, temos deputadas do PT, do PSOL, certamente tem ideias diferentes. Eu acho que a convergência ideológica ela está muito mais na filiação partidária e depois, quando a gente identifica afinidade entre os partidos na composição dos blocos, do que na questão de gênero. Eu creio que, com certeza, eu tenho mais em comum com a minha companheira de partido, a delegada Sheila, do que posso ter com o deputado do Partido dos Trabalhadores, por exemplo, porque é uma questão de ideologia. Então, me preocupa essa questão de enxergar as pessoas, as mulheres pensam da mesma maneira. Não, cada mulher pensa de uma mesma maneira. E como a Celise bem colocou, eu estou começando a trajetória agora, não sei quanto tempo eu vou durar na vida política, isso depende do povo, mas quem sabe um dia eu vou estar aqui nessa casa e a gente vai ter uma casa com mais mulheres do que homens. Por que não? Hoje já são a maioria do eleitorado. Mas eu concordo com o relator, acho que em respeito à democracia vale o voto da maioria para eleger os deputados aqui, vale o voto da maioria dos deputados para eleger os componentes da mesa. E eu creio que em breve nós vamos ter, sim, mulheres na mesa, mas por indicação do partido e por eleição dessa casa, assim como todos os outros componentes. Muito obrigado, Vossa Excelência. Para discutir, presidente. Pois não, 1 minuto. Rapidamente, apenas para tentar convencer o deputado, que é novo aqui na casa, mas para colocar mais um argumento. Nós estamos propondo uma representação de gênero. Então, ela se diferencia dos critérios que fazem com que se eleja a representação da mesa diretora. A representação de gênero, ela vai além das questões partidárias. Eu não sei qual que é a posição da delegada Sheila, das outras deputadas, como, por exemplo, a deputada Laura, em relação a essa questão da PEC. Mas, certamente, nós temos questões em comum na luta das mulheres que podem nos unificar aqui dentro da Assembleia Legislativa. Então, ter hoje uma mulher na mesa da Assembleia, nessa questão em particular, deputado Dalmo, não seria pelos motivos que elegem os outros deputados e deputadas que compõem a mesa. Poderíamos ter até duas, mas uma
se a PEC for aprovada, vai ser pela representação de gênero e, portanto, com um processo de eleição diferenciado. Isso é política afirmativa para estimular mais mulheres na política. Então, só para esclarecer, deputado. Para discutir, muito obrigado, deputada. Vossa Excelência. Deputada Celise. Só para esclarecer, Bruno, quando eu disse na questão que nós seríamos como bancada, é a título da indicação e da, para a participação enquanto mulheres, né? Hoje o menor sexo representado na casa. É só nesse sentido. É claro que o ideológico, nós fazemos parte de blocos diferentes, militamos aqui de formas diferentes, né? Temos posições, eu mesma, todo mundo conhece minha posição com relação, eu sou evangélica, cristã, sou muito ligada, hoje estou muito ligada ao bloco do governo, nós temos posições ideológicas bem diferenciadas, porém, essa é uma questão, eu citei como bancada só nessa situação, é porque nós mesmos, entre nós, temos como resolver essa questão sem conflito, sem, né, por uma indicação nossa, sem disputa, sem vaidade, só mesmo para que nós tenhamos a voz da mulher na administração da casa, né, só nesse sentido. Tá bom? Obrigada, viu, Bruno? Muito obrigado, Vossa Excelência. Com a palavra, o relator da PEC, do projeto. Senhor presidente, eu saúdo a participação, os comentários, as ponderações feitas pelos colegas, em especial os feitos pela colega Celise, que é certamente um exemplo que eu tenho, uma inspiração que eu tenho de atuação política aqui nessa casa. E é curioso, né, a gente imaginar que a gente esteja discutindo o projeto enquanto uma igualdade de oportunidades, igualdade de acesso da luta feminina, quando, na verdade, ele não é isso. O projeto trata de outra coisa. A igualdade de oportunidade é dada quando, a exemplo da legislação eleitoral, da Lei 9705, 9504, né, a Lei das Eleições, estabelece a obrigação de um percentual de candidaturas. Porque, havendo as candidaturas, é dado à democracia a possibilidade de escolher aquela representação. Aqui a gente trata de outra coisa. Aqui a gente trata de uma obrigatoriedade de resultado eleitoral. Aqui a gente trata da obrigatoriedade que pelo menos uma pessoa seja eleita para aquela situação, baseada unicamente em um critério que a distingue das demais. E é um critério de distinção que é inconstitucional. Então, a gente está tratando de obrigatoriedade de resultado eleitoral e não uma oportunidade de acesso. O acesso viria com a obrigação de candidaturas. Eu acho curioso, a lei já estabelece pelo menos 30% de candidaturas do sexo, de algum dos sexos, o que hoje acaba sendo do sexo feminino. E, a despeito disso, não tivemos 30% do parlamento formado por mulheres, tivemos aproximadamente 10% do parlamento, na verdade, aproximadamente 15%, do parlamento formado por mulheres. O que se quer garantir, então, é que, obrigatoriamente, um dos lugares da mesa seja ocupado por uma mulher. Isso é muito diferente de igualdade de acesso. Isso é muito diferente de estimular a participação da mulher na política. Eu sou um entusiasta da participação feminina na política. Não à toa, a coordenadora política do meu gabinete é uma mulher. Uma mulher jovem, de 24 anos, e uma mulher baixinha, que também vai ter as mesmas dificuldades, eventualmente, de ocupar o espaço na tribuna, que eu tenho certeza um dia ela ainda ocupará. Mas, quando a gente tenta resolver os problemas históricos que a gente tem de participação, mexendo no resultado final, ao invés de mexendo no acesso, nas oportunidades, a gente faz duas coisas. Primeiro, a gente sectariza a sociedade. A gente divide a sociedade em grupos que não mais colaboram entre si, mas começam a disputar espaços de poder. E, segundo, a gente rasga a nossa Constituição, porque ela estabelece claramente a igualdade de direitos entre homens e mulheres. Então, isso é muito delicado, o que se propõe aqui. Eu entendo que se proponha
a necessidade de candidaturas femininas. Eu acho importante que tenhamos candidaturas femininas. Acho delicado estabelecermos essa obrigatoriedade em vista do que determina a Constituição sobre as regras de funcionamento dos partidos políticos. Né, que a Constituição determina que aos partidos é dada autonomia para dispor sobre como eles vão operar e funcionar, mas eu entendo a importância da igualdade de oportunidades de candidatura. Mas eu acho muito delicado quando a gente trata da obrigatoriedade de resultado final, quando a gente fala que necessariamente uma mulher tem que estar eleita. Imaginemos um cenário hipotético em que 30% das candidaturas são do sexo feminino, porque necessariamente tem que ser, a lei estabelece dessa maneira, mas que nenhuma mulher seja eleita para o parlamento. A mesa fica vazia em uma de suas vagas? Essa vaga adicional da mesa, digamos, do sexo feminino, ela é uma vaga ad hoc ou ela vai ser uma das secretarias, uma das presidências ou vice-presidências? Isso fica vazio na possibilidade de não termos mulheres eleitas, uma vez que aqui se está determinando que necessariamente uma vaga tem que ser feminina? Se não houver mulheres interessadas em ocupar a mesa, obrigaremos que uma delas esteja ali contra a sua vontade, lembrando que a ocupação de um espaço à mesa veda ao parlamentar a ocupação de espaço em comissão? Obrigaremos uma mulher a ocupar espaço à mesa e impediremos que ela possa participar das comissões contra a vontade dela para cumprir uma regra que seria de oportunidade de acesso, de igualdade de acesso, quando, na verdade, é uma regra de resultado final? Me parece tudo isso muito perigoso, me parece tudo isso desdobramentos indesejados de uma norma que mira em uma coisa, mas acaba atingindo outra. Vamos promover essa igualdade de oportunidades. Vamos, eventualmente, até dilatar essa igualdade de oportunidades para outros grupos que são subrepresentados à mesa. E eu posso citar um, do qual faço parte, do qual outras pessoas aqui fazem parte também, que é o grupo dos novatos. Nós temos 10 mulheres na casa e nenhuma na mesa. Nós temos 31 novatos na casa e nenhum na mesa. E o mais curioso, a gente teve um partido com representatividade suficiente para pleitear uma vaga à mesa, com 6 parlamentares, todos eles em primeiro mandato, e nenhum deles está na mesa. Então, quando a gente trata dessas questões que são de, eventualmente, né, ocupação de espaços, de oportunidades, de acesso, a gente tem que tentar remediar os problemas hoje existentes atacando o que de fato é o problema. É o acesso, é a oportunidade. Não é o resultado final. O resultado final é o respeito à democracia interna nesta casa de elegermos quem considerarmos mais aptos para a função. Podemos considerar mais aptos que seja um novato para a presidência? Podemos. Podemos considerar que seja uma mulher? Podemos. Mas consideramos no início desse ano que era o deputado Agostinho Patrus, um homem já bastante experiente dentro da casa. Poderíamos considerar de maneira diversa, houvéssemos nós nos candidatados à vaga. Mas não tivemos sequer candidatos, nem novatos, nem mulheres para ocupar esses espaços. Alguém deveria ter sido candidato contra a própria vontade? Quando a gente trata de todas essas questões, me parece claro que precisamos, sim, discutir o acesso da mulher dentro dos espaços de poder da casa, ampliar a discussão e tratarmos também sobre o acesso dos novatos aos espaços de poder da casa, mas a gente deve tratar essas discussões sem promover distinções com base em critérios que a Constituição nos veda e sem fazer a garantia do resultado final de um processo eleitoral que deveria ser democrático, para que a gente não limite a vontade de ser representado de cada um de nós e para que a gente não imponha a alguém um fardo que, eventualmente, a pessoa não queira carregar. Eu, particularmente, estou muito feliz de ser parte dessa comissão. Acredito que eu estaria muito menos contente como parlamentar, muito menos realizado como parlamentar, se eu estivesse hoje ocupando uma vaga à mesa sem poder estar aqui nesse colegiado, sem poder discutir com vocês, coisa tão fundamental quanto essa PEC. Por essa razão, mantenho o entendimento, entendo as considerações, prestigio várias delas, dessas considerações, mas acredito que a PEC ela não resolve o problema que a gente busca tratar. Ela cria um segundo problema, ela cria uma dificuldade, e, por essa razão, principalmente a partir dos critérios que ela usa para isso, eu mantenho o entendimento de que ela seja inconstitucional. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos dar continuidade à discussão. Quero discutir, presidente. Eu gostaria de dizer, Guilherme, nós
Somos mesmo, é a primeira vez que a gente diverge, nós somos muito próximos, né? Inclusive, nossa equipe trabalha muito próxima, e eu sei que você prestigia as mulheres no seu gabinete, no seu caminhara. É, a nossa questão não é de obrigatoriedade. Com certeza, nenhuma mulher iria obrigatoriamente, forçosamente, para a mesa. A nossa questão é mesmo de um espaço que tem sido privado, e que a gente sente isso. A gente sente que esse espaço é muito restrito para a gente ainda. Então, essa é uma caminhada que nós temos a necessidade de fazê-lo. E pode ter certeza, como nós temos a grande maioria das mulheres signatárias nessa PEC, com certeza é um pensamento constante. E se fosse a minoria masculina também, com certeza vocês sentiriam essa necessidade. A nossa situação ainda é muito vulnerável, viu, Guilherme? Nós precisamos ainda de muito apoio. E essa determinação legal facilita para a gente o espaço, que, infelizmente, ainda partidariamente, nós não conseguimos alcançar. Muito bem, vamos encerrar a discussão. Vamos colocar em discussão o parecer. Perdão. Em votação o parecer. Senhoras e senhores deputados que estão de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Rejeitado o parecer. Assim sendo, nos termos do artigo 138, parágrafo 5º do Regimento Interno, vamos designar o novo relator para emitir o seu parecer sobre a PEC 14/2019. Vamos designar como relator a deputada Celise Laviola. Queria saber se Vossa Excelência aceita a incumbência. Aceito, me sinto muito honrada, presidente. Muito bem. Viu? E aproveito para agradecer os colegas, agradecer, viu, Guilherme, o seu posicionamento. É importante para a gente saber também todas as considerações, viu, Bruno? É importante a gente conhecer o pensamento de todos. E agradecer, presidente, os que nos acompanharam, que entenderam a nossa dificuldade, a nossa necessidade. Deputado Charles, deputado Zé Reis, presidente, deputada Ana Paula, o carinho, viu, Guilherme, Bruno também, para tratar esse assunto conosco. Se o presidente me permite, eu gostaria de apresentar o parecer. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos suspender por 2 minutos... a reunião. Antes de suspender, queremos registrar a presença do deputado federal Nilton Cardoso Júnior entre nós, também do prefeito Marião, do prefeito Totó, Pedro Leopoldo e Confins, que estão acompanhando aqui o próximo passo agora da PEC, que seria chamada para o seguinte. Muito obrigado à presença de todos. A nossa consultoria está preparando juntamente com Vossa Excelência. Perfeitamente, presidente. De acordo. Muito obrigado. Vamos chamar agora a proposta emenda à Constituição 34, primeiro turno. Altera o artigo 46 da Constituição do Estado, estabelecendo a competência do Conselho Deliberativo do Desenvolvimento Metropolitano para autorizar a instituição de praça de pedágio em município pertencente à região metropolitana. Autor, deputado João Leite, a quem queremos agradecer honrosa presença entre nós. Sou o relator da matéria e passo a emitir o parecer. Relatório, subscrita por 1/3 dos membros da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais e tendo como primeiro signatário o ilustre deputado João Leite, a proposta de emenda à Constituição número 34/2019 altera o artigo 46 da Constituição do Estado, estabelecendo a competência do Conselho Deliberativo do Desenvolvimento Metropolitano para autorizar a instalação de praça de pedágio em município pertencente à região metropolitana.
publicado no Diário Legislativo em 30 de maio de 2019, a proposição foi distribuída a esta comissão para receber parecer nos termos do disposto do artigo 201, inciso 1, do Regimento Interno. Fundamentação. A proposta em análise, por meio de alteração do artigo 46 da Carta Mineira, visa submeter ao Conselho Deliberativo do Desenvolvimento Metropolitano a instalação de praça de pedágio em rodovia sob responsabilidade direta ou indireta do Estado e que esteja situada dentro dos limites da região metropolitana. Deve-se ressaltar que esta comissão analisou o tema semelhante na legislatura passada. Trata-se da proposta emenda à Constituição 51/2018, que na oportunidade recebeu parecer pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Como não houve alteração no panorama jurídico que justifique uma nova abordagem da matéria, e por isso concordamos com os argumentos utilizados naquela oportunidade e passamos a reproduzir a seguinte. Assim, não vislumbramos óbices jurídicos capazes de impedir a tramitação da proposta. Sob o aspecto de competência legislativa, o Estado, por força do disposto do artigo 25 da Constituição da República, possui atribuição de legislar sobre a sua auto-organização e que engloba a definição da estrutura dos seus órgãos e da organização dos seus serviços públicos. O que a proposta pretende regulamentar é, em última análise, a prestação do serviço público de conservação das rodovias estaduais, especialmente na definição das localidades das praças de pedágio. Nos termos do artigo 25, parágrafo 1º da Constituição da República, o citado serviço público é da competência estadual, tanto para a prestação como a regulamentação, cabendo ao Estado, nos termos do artigo 175 da Constituição da República, diretamente ou sob o regime de concessão ou permissão para prestar à sociedade. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposta emenda à Constituição 34. Este é o nosso parecer, salvo melhor juízo. Vamos colocar em discussão o parecer. Em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação o parecer. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Pela ordem, deputado João Leite. Eu queria pedir perdão, queria declarar voto. É que eu sou novo aqui na casa, então não entendo bem do regimento. Mas eu queria agradecer a todos que compõem a Comissão de Constituição e Justiça. Serei breve, porque eu sei que essa comissão trabalha muito, tem muitos projetos a serem apreciados. Mas eu queria lembrar, presidente, que essa matéria já aprovada, deputado Guilherme, da legislatura passada, nessa comissão. Ela já tinha passado nessa comissão. Então, antes de acontecer qualquer coisa, discuti agora com o deputado Guilherme a questão do direito perfeito. Só que a proposta ela é anterior à licitação feita, que eu tenho minhas divergências com a licitação que foi feita. Nós somos oposição desde o primeiro momento, deputado Dalmo, acompanha aqui o prefeito Cristiano Marião, de Pedro Leopoldo, interessado. E Pedro Leopoldo e a região metropolitana, especialmente a região do entorno de Confins, onde Pedro Leopoldo está localizado e outras cidades, passou por um estudo que demorou 2 anos, o deputado Dalmo Ribeiro participou disso, e criamos, foi uma iniciativa de Alberto Pinto Coelho, então presidente da Assembleia, criamos o Proconfins. Então, todas as empresas que chegaram falando em... deputado Guilherme, falando em ato jurídico perfeito,
todas as empresas que se instalaram em Pedro Leopoldo, o prefeito Marião despreza que tem o Proconfins, vocês não vão ter gasto nenhum mais, e elas aceitaram isso. De repente, o Estado, não esse governo, o governo passado, entra com uma cobrança de pedágio que atingiria todas as empresas do Proconfins. Depois, o artigo 41 da Constituição do Estado, ele é muito claro. O Estado articulará regionalmente a ação administrativa com o objetivo de integrar o planejamento, a organização e execução de funções públicas de interesse comum em áreas de intensa urbanização, contribuir para a redução das desigualdades regionais mediante execução articulada de planos, programas e projetos regionais e setoriais dirigidos ao desenvolvimento global das coletividades do mesmo complexo geoeconômico e social. Proconfins não pode ser mexido. Um pedágio dentro do perímetro do Proconfins fere de morte o ato jurídico perfeito que fez com que as empresas se instalassem nessa região. Agora, começou o jogo, eu mudo a regra do jogo? Não está certo. Então, eu queria agradecer ao relator e presidente dessa comissão, deputado Dalmo Ribeiro Silva, porque nós caminhamos, então, para restituir um ato jurídico perfeito das empresas que procuram o prefeito Marião, reclamam dele, o senhor mandou vir para cá e agora o senhor mandou subir na escada e o senhor tira a escada. Eu vou ser mais caro do que as outras empresas de outras regiões que querem exportar por Confins, que querem levar a carga para o doutor Lund, que nesse momento que está antecipando, nesse governo, ontem tive uma reunião com o secretário de Infraestrutura, já lançando o plano, deputado Newton Cardoso Júnior, o plano estadual ferroviário e com a possibilidade do doutor Lund de ter um porto seco, embarque, tem a linha férrea, está a 3,5 km de Confins. Nós não podemos mexer no Proconfins. Nós não podemos criar um custo para as empresas ali naquela região. O Aeroporto Internacional de Confins, que semana passada a Infraero queria tirar os voos e levar para Pampulha, nós temos que proteger. Deputado Dalmo Ribeiro, com o parecer dele e o apoio de suas excelências, está retomando o planejamento estratégico da região metropolitana de Belo Horizonte. Desculpe a emoção, porque eu acredito muito nisso. Nós estamos acompanhando e sonhamos com o desenvolvimento da região metropolitana, e Confins e Pedro Leopoldo são fundamentais. Nesse momento, essa decisão dessa egrégia comissão dá esperança de retomarmos a legalidade e aquilo que foi proposto, o planejamento da região. Por fim, eu fico imaginando, se prosperar essa ideia, temos um pedágio para Ribeirão das Neves, na rodovia estadual que tem para Ribeirão das Neves. Nós já demos para Ribeirão das Neves tudo. Quantos? 10 cadeias? 10 penitenciários tem na região? E agora nós vamos criar um pedágio para as pessoas, para as familiares dos presos, pagar um pedágio para visitar o preso que está lá. Gente, ainda bem que essa comissão tem juízo, Parabéns, relator e presidente, parabéns à deputada Celise, à deputada Ana e aos deputados por essa decisão tão importante. Muito obrigado, parabéns também ao prefeito e toda a delegação de Pedro Leopoldo que vem acompanhar e defender, e os telefonemas que eu recebo indignados da possibilidade de ter pedágio. Muito obrigado, presidente e relator. Muito obrigado, Vossa Excelência, pela presença. Mais uma vez ao prefeito Marião, ao prefeito Totô, os nossos cumprimentos, levando também a nossa saudação ao laborioso povo trabalhador, muito preocupado com essa tramitação dessa emenda. Então, de qualquer maneira, felicitando o deputado João Leite, é o primeiro momento, o primeiro passo desse desenvolvimento econômico regional. Muito obrigado pela presença de Vossas Excelências. Vamos chamar o projeto de lei 493 do primeiro turno, dispõe sobre a gratuidade do reconhecimento voluntário paternidade perante aos oficiais de registro civil das pessoas naturais, sendo autora deputada Ione Pinheiro, relatora deputada Celise Laviola,
concedida à vista do parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade, na forma do substitutivo número 1, ao deputado Guilherme da Cunha. Com a palavra, o ilustre deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, eu tive a oportunidade de analisar o projeto que, inicialmente, eu tinha uma conclusão pela inconstitucionalidade em razão da concessão, da alteração de regras registrais promovidas pelo Estado, ao invés de pela União, de quem seria a competência, mas o substitutivo apresentado pela deputada Celise, ele foi perfeito e brilhante no sentido de afastar essa questão e trazer o projeto para a órbita de competência do Estado, e ainda dentro da órbita da competência do Estado, trazer a questão da gratuidade para dentro de uma previsão legal na qual não incida na violação, não incida na vedação constante do artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Foi certamente uma solução muito engenhosa que eu reconheço, atingiu o objetivo pretendido. Eu entendo que o projeto, na forma do substitutivo, ele é perfeitamente constitucional. Muito obrigado, Vossa Excelência. Continua em discussão. Encerra-se a discussão. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneço como se encontram. Aprovado o parecer. Chamamos o projeto 1680, do deputado Gustavo Correia, dispõe sobre a criação de cursos para capacitar trabalhadores que atuam nas atividades de coleta de lixo seletiva e do aproveitamento de materiais recicláveis. Relatora deputada Celise Laviola. Consulto Vossa Excelência, está habilitada a emitir o parecer. Em condições, presidente. Muito obrigado. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 1680-2015, de autoria do deputado Gustavo Correia, o projeto de lei em epígrafe, desarquivado em razão do requerimento 115-2019 do deputado Sargento Rodrigues, dispõe sobre a criação de recursos para capacitar trabalhadores que atuem nas atividades de coleta seletiva de lixo e de aproveitamento de materiais recicláveis. Esclarecemos que o projeto de lei 1950-2011, que deu origem à proposição em estudo, não foi analisado por esta comissão. Passamos, então, à análise da matéria. Trata-se de matéria que envolve questões relacionadas à saúde, meio ambiente, produção, consumo, recursos naturais e poluição, com ênfase em meio ambiente, incluindo-se entre aquelas de competência legislativa concorrente entre o Poder Central e os Estados-membros, e comum nos termos dos artigos 23 e 24 da Constituição Federal. De acordo com a Carta Magna, na hipótese de inexistência de lei federal de normas gerais, os poderes regionais poderão legislar plenamente sobre as matérias de competência concorrente para atender às suas peculiaridades. Finalmente, cumpre-se-nos assinalar a inexistência da norma instituidora de reserva de iniciativa do processo legislativo sobre a matéria. Ocorre que, conforme foi salientado reiteradas vezes por esta comissão, o Poder Legislativo não tem competência para editar norma autorizando o Poder Executivo a firmar convênio, uma vez que esta é uma atividade de caráter eminentemente administrativo, sendo, portanto, da competência deste último. Assim também dispõe a Carta Magna no artigo 90, inciso 16, determinando que compete privativamente ao governador do Estado celebrar convênio com entidade de direito público ou privado. Portanto, com fito de sanar o vício apontado e em observância à consolidação das normas jurídicas apresentamos ao final do parecer o substitutivo número 1, alterando a Lei 18.031 de 2009, que dispõe sobre a política estadual de resíduos sólidos. Em face do exposto, concluímos pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade do projeto de lei 1680-2015, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 acrescenta o inciso 4 ao artigo 9º da Lei 18.031, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a política estadual de resíduos sólidos. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Fica acrescentado ao artigo 9º da Lei 18.031, de 12 de janeiro de 2009,
seguinte inciso 4º, artigo 9º, inciso 4º, celebrar parcerias com o objetivo de desenvolver e implementar cursos de capacitação e atualização profissional para catadores de materiais recicláveis. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Em discussão, senhor presidente. Para discutir, a deputada Ana Paula. Quero parabenizar aqui a deputada Celise pela brilhante apresentação do substitutivo e também elogiar o deputado Gustavo Correia pela iniciativa de trazer essa temática, que já foi apresentada, inclusive, na legislatura passada, mas hoje a gente consegue fazer a leitura, né, e, se Deus quiser, a aprovação aqui na CCJ, tratando de um importante trabalho a ser desenvolvido com essa população que é cada vez mais crescente e que está focada aí na busca da sustentabilidade, do reaproveitamento dos materiais recicláveis. Inclusive, na nossa discussão da reforma administrativa, nós fizemos uma discussão profunda sobre a definição e a realocação do Centro Mineiro de Referência em Resíduos como um órgão dentro da Secretaria de Meio Ambiente, para que essa política pudesse ser bem tratada, ser bem conduzida no Estado. Então, eu vejo que a Assembleia de Minas, mais uma vez, sinaliza um olhar diferenciado e uma preocupação com o mundo, com a sustentabilidade e com a educação aí do tratamento dos lixos. Tenho certeza que essa população tão importante que trabalha vai poder aprimorar os seus conhecimentos, o Centro Mineiro de Resíduos vai poder ser melhor aproveitado com essa iniciativa. Eu tenho certeza que a Assembleia está dando aí mais um passo com uma contribuição social também. Parabéns, viu, Celise? Muito obrigado, Vossa Excelência. Continue a discussão, encerra essa discussão. Senhor presidente. Perfeitamente. Deputado Guilherme. É só porque o substitutivo, ele acabou alterando uma outra norma, que acredito que é a política de resíduos sólidos do Estado, mas que eu não tive ainda o acesso a ela. Então, eu sei que está acrescentando o inciso 4º ao artigo 9º, mas eu não conheço o teor do artigo 9º. Então, eu vou pedir só uns minutinhos para a gente poder obter aqui a norma e poder analisar a alteração proposta, tendo consciência do que de fato a gente está determinando aqui como constitucional. Perfeitamente. Suspendemos-o por 2 minutos. Enquanto perfeitamente. O deputado Guilherme aprecia, deputadão, eu gostaria só de tecer algumas considerações rápidas sobre essa questão do lixo. Nós fizemos pela UNALI uma capacitação para a implementação do lixo zero. Né? Nós estamos fazendo várias viagens, conhecendo a forma, né, de implementar o lixo zero, que é nós temos essa necessidade, né? O plástico hoje se tornou o grande vilão da nossa história. Então, nós estamos estudando nesse sentido e eu me sinto muito honrada hoje de estar relatando 3 projetos sobre o tema, sobre a questão do lixo. E quero dizer também que eu estou apresentando também, né, ainda vai chegar essa comissão, alguns projetos com relação a isso. Eu tenho, inclusive, deputada presidente, apresentei um projeto, deputada Ana Paula, interessante, que eu conheci essa forma de fazer e estou tentando ver se a gente consegue trazer essa ideia, que é incentivar os alunos, né, principalmente crianças e adolescentes, a limparem o lixo plástico e entregarem nas escolas, para que as escolas dêem um fim a esse lixo, sem que ele volte, né, de forma irregular e poluindo o nosso meio. Então, esse projeto ainda vai chegar aqui, é um projeto educacional, né, para que incentive, ou seja, a escola dê algum incentivo ao aluno que fizer esse trabalho. Limpar o plástico enquanto lixo e devolvê-lo à escola para que a escola dê a ele o fim devido. Eu queria só fazer essa consideração e agradecer, presidente, por estar tendo a oportunidade de relatar os projetos relativos a esse assunto, que é um assunto muito importante. O nosso meio ambiente precisa desse cuidado e nós precisamos nos aprofundar e aprimorar mais essa questão do tratamento do lixo, dos resíduos e de tudo que polui e que traz problemas para a nossa condição de vida. O lixo hoje, o tratamento do lixo, a qualidade do tratamento de lixo é saúde.
né? É necessidade. Viu? Muito obrigada, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. A reunião está suspensa. Perfeitamente. Reto. De acordo com a palavra, deputado Guilherme, para sua manifestação. Senhor presidente, tive a oportunidade de conhecer o teor do artigo 9º da lei estadual que trata sobre resíduos sólidos e, diante das informações obtidas, eu opino pela constitucionalidade também, eu vou concordar com o parecer da colega Celise. Perfeitamente. Vamos colocar, então, em votação. Senhoras, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneço como se encontram. Aprovado o parecer. Vamos chamar o projeto 1830 da deputada Marília Campos, que obriga as empresas que prestam serviços de remoção e transporte de lixo a equipar rastreador de veículos utilizados nessa remoção e transporte da outras providências. Relatora deputada Celise Laviola. Consulto Vossa Excelência, está habilitada a emitir o parecer. Parecer para, em condições, presidente. Parecer, a palavra, Vossa Excelência. Parecer para primeiro turno do projeto de lei 1830-2015, de autoria da deputada Marília Campos. Né, o projeto em epígrafe obriga as empresas que prestam serviços de remoção e transporte de lixo a equipar com rastreadores os veículos utilizados nessa remoção e transporte da outras providências. O artigo 1º da proposição em exame obriga as empresas que prestam serviços de remoção e transporte de lixo doméstico, hospitalar e industrial a equipar os veículos utilizados com sua execução com rastreador para acompanhar o correto despejo de resíduos em local determinado. Sobre o ponto de vista da competência legislativa, não vislumbramos óbices ao prosseguimento da tramitação do projeto, uma vez que o Estado-membro está autorizado a legislar sobre proteção de meio ambiente e controle de poluição. Artigo 24, inciso 6, da Constituição da República. E sobre a proteção e defesa da saúde, artigo 24, inciso 11, da Constituição da República. No âmbito da competência concorrente, nos termos do parágrafo 2º do artigo 24, compete ao Estado-membro suplementar as normas gerais federais, podendo tratar de forma ampla do tema competência supletiva nos casos de ausência da norma federal sobre o assunto. Há que se destacar que a proposição em exame não configura regulamentação de transporte de resíduos sólidos, uma vez que não traz o monitoramento como requisito para obtenção de autorização de transporte, matéria de competência privativa da União. A proposição institui a obrigatoriedade como uma condicionante ambiental para o exercício da atividade, sendo que o seu descumprimento não impede a realização do transporte, mas sim a aplicação de uma multa ambiental. Por fim, quanto ao mérito da proposição, entendemos que caberá à Comissão de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável analisar a conveniência e a oportunidade da medida, bem como a sua real pertinência e adequação à finalidade pretendida. Com base em sugestão do deputado Guilherme da Cunha, propomos ao final a emenda número 1, que ressalta da incidência da futura lei os contratos de concessão atualmente em vigor como forma de respeito ao princípio do ato jurídico perfeito. Pelas razões expostas, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1830-2015, com a emenda número 1 a seguir redigida. Emenda número 1, acrescente-se onde convier. Artigo. Em casos de serviços prestados mediante concessão, esta lei não se aplicará às concessões em vigor. Este é o nosso parecer, presidente. Em discussão. A presidência informa que a proposta da emenda número 1, apresentada pelo deputado Guilherme da Cunha, está integralmente contemplada no parecer da relatora. Portanto, não será submetida à votação. Projeto de Lei número 2565, de 2015. Continua em discussão. Os deputados que queiram manifestar, momento oportuno. Com o retorno do nosso presidente da mesa, retorno a ele a presidência para colocar em votação. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação
o projeto 1830. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneço como se encontram. Aprovado o parecer. Vamos chamar o projeto 2565 do deputado Inácio Franco. Institui medidas para incentivo à cidadania fiscal no Estado e da outras providências. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulte se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Senhor presidente, eu estou formulando um requerimento, em verdade, solicitando diligências à Secretaria de Estado da Fazenda. E perfeitamente. Proceda à leitura. O deputado que subscreve na condição de relator do projeto de lei número 2565, de autoria do deputado Inácio Franco, que institui medidas para o incentivo à cidadania fiscal do Estado e da outras providências, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado da Fazenda para que informe esta Casa sobre a viabilidade da alteração pretendida, considerando o seguinte. 1. A proposição em tela tem por objetivo incentivar a arrecadação tributária do Estado, incentivando que os adquirentes de mercadorias, bens e serviços de transporte interestadual e intermunicipal exijam do fornecedor a entrega do documento fiscal hábil. 2. O projeto propõe a concessão de crédito pelo governo estadual para o consumidor que exigir a emissão de documento fiscal eletrônico ou de outro documento fiscal hábil. E, segundo consta da justificação do autor, essa medida não comprometeria o cumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal, uma vez que a renúncia relativa à concessão do crédito será compensada pelo aumento da arrecadação de tributos decorrentes da evasão fiscal. 3. Há diversas proposições anexadas em razão da similitude de identidade com o objeto do projeto número 2565 de 2015. Quais sejam o projeto de lei número 2116 de 2015, de autoria do deputado Bosco, que dispõe sobre a política de estímulo à cidadania fiscal no Estado de Minas Gerais, o projeto de lei número 3779 de 2016, de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior, que institui o programa Tolegal de responsabilidade da Secretaria do Estado da Fazenda, com o objetivo de fomentar a cidadania fiscal dos cidadãos mediante estímulo à exigência do documento fiscal quando da aquisição de mercadoria ou bem de utilização de serviço de transporte interestadual e intermunicipal, o projeto de lei número 5.288 de 2018, aliás, 228 de 2018, de autoria do deputado Dr. Jean Freire, que dispõe sobre a criação do programa de estímulo à cidadania fiscal do Estado de Minas Gerais, nota fiscal mineira, e o projeto de lei número 758 de 2019, também de autoria do deputado Dr. Jean Freire, que institui a política estadual de reestruturação tributária e combate à sonegação, que tem como objetivo o aumento da arrecadação estadual em médio prazo por meio do combate à sonegação fiscal. E 4, como é de conhecimento geral, o Estado de São Paulo instituiu o programa de combate à sonegação e estímulo à exigência de nota fiscal com base na Lei Estadual número 12.685 de 2007. Referida lei decorreu do projeto número 544, de autoria do governador daquele Estado, que tramitou na Assembleia Legislativa do Estado de São Paulo, e tal lei teria sido responsável por um incremento na arrecadação estadual com o ICMS paulista. E, por fim, número 5, em reunião da Assembleia Fiscaliza, realizada no dia 11 de junho, o secretário de Estado da Fazenda, Gustavo de Oliveira Barbosa, apontou que a pasta estaria estudando a implantação de um programa no Estado de Minas Gerais análogo às pretensões do projeto de lei número 2565 de 2015. É esse o requerimento, senhor presidente, e a principal justificativa é que, como a gente vai estar concedendo um incentivo fiscal, uma renúncia fiscal, a Lei de Responsabilidade Fiscal determina que isso seja acompanhado de uma análise de impacto. E eu busco, com esse requerimento, que a Fazenda nos apresente essa análise, que apresente a adequação de impacto orçamentário e financeiro para que o projeto possa ter sequência aqui na Casa. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 4.214, do deputado Antônio Leirin, torna obrigatória a manutenção pelas instituições bancárias equivalentes no âmbito do Estado de profissionais de segurança nas áreas de suas agências de postos de extensão. Relator, deputado Bruno Enger, quem consultamos, Vossa Excelência está apto a emitir o parecer. Estou apto, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 4.214/2017. O projeto de lei em epígrafe de autoria do deputado Antônio Leirin,
pretende obrigar todas as instituições bancárias e equivalentes, bem como casas lotéricas e congêneres, durante o período de exercício dessas atividades, a manter profissional de segurança, cabendo às instituições bancárias arcar com os correspondentes custos, sob pena de aplicação de penalidades previstas no Código de Defesa do Consumidor. Cumpre ressaltar que vigora no Estado a Lei 12.971, de 27 de julho de 1998, que torna obrigatória a instalação de dispositivos de segurança nas agências e nos postos de serviço das instituições bancárias e financeiras, a qual dispõe em seu artigo 1º. Ficam as instituições bancárias e financeiras obrigadas a manter vigilância ostensiva pelo período integral de atendimento ao público e a instalar dispositivos de segurança nas agências, nos postos de serviço e nos quiosques dos caixas eletrônicos instalados no Estado. Eis ainda o que dispõem os artigos 2º e 3º da lei em referência. Artigo 2º. Sem prejuízo de outros equipamentos, cada unidade de atendimento das instituições de que trata o artigo 1º dessa lei deverá dispor de porta eletrônica de segurança giratória e individualizada em todos os acessos destinados ao público, provida de detector de metais, travamento e retorno automático, abertura ou janela para depósito do metal detectado, câmeras de vídeo internas e externas com armazenamento de imagens por 30 dias, guarda-volume para utilização pelo usuário sem ônus durante sua permanência nas dependências da instituição, alarme sonoro a ser acionado pelo usuário do serviço em caso de emergência, monitorado por empresa de segurança, cabines individuais nos caixas de atendimento ao público, divisórias, biombos ou estruturas similares nos locais em que haja movimentação de dinheiro. As instituições bancárias e financeiras disponibilizarão, em tempo real, as imagens a que se refere o inciso 3º do caput, quando solicitados pela Polícia Militar de Minas Gerais, PMMG, na forma do regulamento. A autoridade de Polícia Judiciária poderá solicitar à PMMG ou às instituições bancárias e financeiras as imagens a que se refere o inciso 3º do caput. É vedado ao trabalhador incumbido da segurança o exercício de qualquer outra atividade no interior da agência. O trabalhador que trata esse artigo deverá usar colete à prova de bala nível 3, fornecido pela instituição bancária ou financeira. Portanto, já existe legislação sobre assunto no âmbito do Estado de Minas Gerais capaz de, suficientemente, exigir um serviço mínimo de vigilância e de segurança não apenas aos usuários de serviços bancários, mas também aos próprios estabelecimentos bancários. Não se demonstra necessário e razoável alterar a legislação em vigor de modo a onerar os estabelecimentos bancários e equivalentes a arcar com os custos dessas medidas, gerando uma intervenção desmedida no exercício da atividade econômica em afronta ao disposto no artigo 170 da Constituição da República. Por força do disposto no parágrafo 3º do artigo 173 do Regimento Interno, estendemos os argumentos trazidos à baila do projeto de lei número 684 de 2015, anexado à presente proposição. Diante do exposto, concluímos pela ilegalidade, antijuridicidade e inconstitucionalidade do projeto de lei número 4.214 de 2017. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Para discutir, senhor presidente. Para discutir. É, só ressaltar aqui, em que pese a preocupação do autor com a segurança dos clientes dos bancos, preocupação que eu partilho, eu acho que a gente vive uma situação muito grave de segurança pública, eu acho que seria muito perigoso a gente obrigar, não as instituições bancárias, mas as equivalentes a manter um profissional de segurança, porque isso pode se tornar excessivamente oneroso, de maneira que não seja viável financeiramente manter em alguns municípios menores esses dispositivos equivalentes, seja a casa lotérica, seja o banco postal. Então, ao invés de garantir segurança, a gente pode restringir aos mineiros o direito de um acesso mais fácil a essas instituições, obrigando esses cidadãos a se deslocarem para centros maiores, onde haja viabilidade financeira de se manter um agente de segurança. Então, eu entendo o sentimento do autor de reforçar a segurança pública, mas tenho também essa preocupação de garantir a viabilidade das agências equivalentes às instituições bancárias em cidades menores. Muito obrigado, Vossa Excelência. Continua em discussão. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Senhoras, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneça como se encontram. Aprovado.
Vamos chamar o projeto 4.508, deputado Alencar da Silveira Júnior, dispõe sobre o descarte de lixo cortante no âmbito do Estado. Relatora, deputada Cilise Laviola. Consulte-se, Vossa Excelência, está habilitada a emitir o parecer. Em condições, presidente. Perfeitamente, com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 4.508/2017, de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior. A proposição dispõe sobre o descarte de lixo cortante no âmbito do Estado. O projeto de lei em epígrafe dispõe sobre descarte de lixo cortante dentro do Estado de Minas Gerais e estabelece em seu artigo 1º que todos os banheiros públicos situados em aeroportos, rodoviárias e afins dentro do Estado de Minas Gerais devem instalar kits ou sistemas que possibilitem o descarte do lixo cortante. No âmbito do Estado de Minas Gerais, a política estadual de resíduos sólidos está disciplinada pela Lei 18.031, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre o tema em consonância com as políticas estaduais de meio ambiente, educação ambiental, recursos hídricos, saneamento básico, saúde, desenvolvimento econômico e urbano, entre outras. Cabe registrar que, no ano de 2010, a União estabeleceu as diretrizes gerais sobre a gestão de resíduos sólidos em todo o país, por meio de lei federal número 12.305, de 2 de agosto de 2010. Sendo assim, não vislumbramos óbices à apresentação do projeto em epígrafe, haja vista que este encontra-se em consonância com as diretrizes gerais propostas pela União, bem como aquelas estabelecidas no âmbito do Estado. Da mesma forma, a matéria também se insere entre as iniciativas do Poder Legislativo, conforme dispõe o inciso 18 do artigo 61 da Constituição do Estado. Convém ressaltar que os aspectos meritórios da matéria serão discutidos oportunamente na comissão competente. Ao final do parecer, apresentamos a emenda número 1, que foi sugerida pelo deputado Guilherme da Cunha, e nós aperfeiçoamos, a fim de esclarecer que a obrigação de que trata esse projeto aplica-se somente aos contratos celebrados após a aprovação desta lei. Pelo exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 4.508/2019, na forma da emenda número 1, a seguir redigida. Emenda número 1, desse é o artigo 1º, a seguinte redação. Artigo 1º. Deverão ser instalados kits ou sistemas que possibilitem o descarte de lixo cortante dos banheiros públicos situados em aeroportos, rodoviárias, equipamentos de infraestruturas em transporte pertencentes ao Estado de Minas Gerais. Parágrafo único. A obrigação de que trata o caput deste artigo aplica-se somente aos contratos celebrados após a aprovação desta lei. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. A presidência esclarece que a emenda número 1 do ilustre deputado Guilherme já se encontra contemplada no parecer da relatora, conforme esse momento mencionado. Assim sendo, a presidência deixa de colocar em votação a emenda, já estando contemplada. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Vamos colocar em votação. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Teremos agora o projeto 5.415, do deputado Inácio Franco, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Matutino imóvel que especifica, sendo o relator deputado Bruno Engel. Consultamos se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Estou habilitado, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Obrigado. De autoria do deputado Inácio Franco, o projeto de lei em epígrafe visa autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Matutina o imóvel que especifica. Em 31 de outubro de 2018, essa relatoria solicitou, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, fosse encaminhada à Secretaria de Estado da Casa Civil de Relações Institucionais para que informasse a Casa sobre a situação efetiva do imóvel e se havia algum óbice à transferência de domínio pleiteada e à Prefeitura Municipal de Matutina para que esclarecesse o interesse público que fundamenta a doação pretendida. De posse da resposta, passamos à análise da matéria. Projeto de Lei número 5.415/2018 visa autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Matutina um imóvel com área de 1.476 metros quadrados, situado na rua José Martins,
número 123, bairro São José, naquele município, registrado sob o número 24.727 no livro 3AB do Cartório de Registro de Imóveis da Comarca de São Gotardo. Cabe esclarecer que o referido imóvel passou a integrar o patrimônio do Estado em 1961 por doação de particulares para a construção de um grupo escolar. Destaque-se que, para a transferência de domínio do patrimônio público, ainda que para outro ente da Federação, é necessário observar o artigo 18 da Constituição Mineira e o artigo 17 da Lei Federal nº 8.666, de 93, que regulamentam o inciso 21 do artigo 37 da Constituição da República e institui normas para licitações e contratos de administração pública. Essas normas exigem, no caso de doação, autorização legislativa e avaliação prévia. Ademais, é imperativa a subordinação da transferência ao interesse público devidamente justificado. Cuida-se, aliás, do princípio de observância obrigatória pela administração estadual, pois no trato da coisa pública prepondera o que é conveniente para a coletividade. Por isso, nas proposições em que esta Assembleia autoriza a alienação de bens do Estado, a existência de proteção de tal interesse é constatada nas cláusulas de destinação e de reversão. Conforme consta no projeto de lei apresentado, o município de Matutina pretende destinar o bem ao funcionamento de fábrica de bloquetes de concreto e cimento. Ademais, o imóvel reverterá o patrimônio do Estado, caso o fim do prazo de 5 anos, contados da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tivesse sido dada a finalidade assinalada. Instado a se pronunciar sobre a matéria, a Secretaria de Estado da Casa Civil e Relações Institucionais enviou a nota técnica 34/2019 da Secretaria de Estado da Fazenda, em que esta se manifesta favoravelmente à doação vislumbrada. Esclareceu ainda que o bem tenha sido adquirido pelo Estado para a construção de grupo escolar, não há registro de qualquer projeto executivo voltado ao cumprimento de tal destinação. Além disso, considerando que já funciona no local uma fábrica municipal de bloquetes, a alienação do imóvel ao município de Matutina permitirá a regularização da unidade fabril, beneficiando a comunidade local. A Prefeitura Municipal de Matutina, embora chamada a justificar o interesse público que motiva a operação desejada, não se manifestou. Todavia, não há qualquer impedimento ou prejuízo à apresentação deste parecer, uma vez que consta nos autos ofício do prefeito declarando interesse em receber o bem em doação. A nota técnica encaminhada pelo Governo do Estado contém informações que clarificam a existência de interesse público na alienação, indicando que a fábrica de bloquetes, cujo funcionamento o imóvel se destinará, é municipal e já se encontra instalada no local. O regimento interno dessa Assembleia determina que não será suspensa a tramitação de proposição que trate de alienação de bem imóvel estadual que for baixada em diligência ao donatário. Assim, considerando o pronunciamento exarado pelo Poder Executivo, não há óbice à tramitação da matéria. Todavia, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, com vistas a corrigir a descrição do imóvel e adequar o texto do projeto à técnica legislativa. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei nº 5.415/2018, na forma do substitutivo número 1, a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Autoriza o Poder Executivo a doar o município de Matutina o imóvel que especifica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo a doar ao município de Matutina o imóvel com área de 1.476 metros quadrados situado à Rua José Martins, número 123, bairro São José daquele município, registrado sob o número 24.727 no livro 3AB do Cartório de Registro de Imóveis da Comarca de São Gotardo. Parágrafo único. O imóvel que se refere o caput destina-se ao funcionamento de fábrica municipal de bloquetes de concreto e cimento. Artigo 2º. O imóvel de que trata essa lei reverterá o patrimônio do Estado se, fim do prazo de 5 anos contados da lavratura da escritura pública de doação, não tiver sido dada destinação prevista no parágrafo único do artigo 1º. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos agora o projeto de lei 5.443, do deputado Ulisses Gomes, que altera a lei 6.763, de 26 de dezembro de 75, que consolida a legislação tributária do Estado. Sendo o relator deputado Zé Reis, consultamos se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer ao projeto de lei número 5.443/2018, de autoria do deputado Ulisses Gomes. A proposição em epígrafe tem a finalidade de alterar a lei 6.763, de 23 de dezembro de 75, que consolida a legislação tributária do Estado. A proposição em análise tem por finalidade dar nova redação ao parágrafo 3º do artigo 17 da lei 6.763, de 26 de dezembro de 75, consolida a legislação tributária do Estado de Minas Gerais.
dispõe que ao pequeno produtor rural fica assegurado o mesmo tratamento a que se refere ao parágrafo 1º deste artigo na comercialização de seus produtos agroindustriais, inclusive os artesanais produzidos com a utilização de subprodutos de sua produção agroindustrial. Fecha aspas. A redação atual do dispositivo que se pretende alterar não inclui os produtos artesanais no tratamento tributário do produtor rural, de modo que o objetivo da presente proposição é apenas inserir no mencionado parágrafo 3º, artigo 17, tal referência. No que tange à iniciativa para a deflagração do processo legislativo, destacamos que existe normas instituidora de iniciativa privativa do governador, nesse caso, o artigo 66, inciso 3, da Constituição Estadual, estabelece as matérias de competência privativa do chefe do Executivo, entre as quais não se insere a matéria tributária. Nem em relação à competência legislativa, destacamos nos termos do artigo 24, inciso 1 da Constituição Federal, que os Estados têm competência concorrente para legislar sobre o direito tributário. Ademais, por força do dispositivo do artigo 61, inciso 3 da Carta Mineira, compete ao Legislativo dispor sobre o sistema tributário estadual, a arrecadação e a distribuição de renda. Deve, pois, a proposta ser avaliada por esta Casa em nome do princípio da legalidade inerente ao direito tributário brasileiro. Em face ao exposto, senhor presidente, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 5.443 de 2018. É o que temos para o momento. Muito obrigado, Vossa Excelência. Sobre a mesa, proposta de emenda do deputado Guilherme da Cunha, que recebeu o número 1. Senhor presidente. Perfeitamente. Eu retiro a proposta de emenda, eu acho que foi me alertado aqui pela consultoria. Ela vai contrariamente ao que o problema que eu buscaria resolver. Infelizmente, a redação que eu consegui formular para ela não foi adequada e feliz nesse sentido. Então, se possível, não sei se é possível regimentalmente, mas eu retiraria essa proposta. Em decorrência do pedido de Vossa Excelência, está retirada, inclusive, a proposta. Passamos, inclusive, à discussão, em discussão, o parecer. Senhor presidente. Perfeitamente, com a palavra, Vossa Excelência. Aí eu entro no que era o mérito da proposta de emenda. O projeto de lei ele está estendendo alguns benefícios dados já ao pequeno produtor rural para uma outra questão que é a da parte do artesanato do subproduto da atividade dele. Dentre esses benefícios listados no parágrafo 1º do artigo 17, consta em seu inciso 1, isenção nas operações internas destinadas a contribuinte dispensado o pagamento do imposto diferido nas entradas com elas relacionadas. Então, o que de fato acontece é a ampliação de uma isenção fiscal, de um benefício fiscal, para atingir outros objetos além do objeto originalmente estipulado em lei. Nos termos do artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal, a concessão ou ampliação de incentivo ou benefício de natureza tributária, da qual decorra renúncia de receita, deverá estar acompanhada de estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício em que deve iniciar sua vigência e nos dois seguintes. Atender ao disposto na Lei de Diretrizes Orçamentárias e pelo menos uma das seguintes condições. Aí a lei cita uma série de condições. Esse projeto, ele infelizmente não veio acompanhado dessa estimativa de impacto orçamentário financeiro e tampouco de demonstração de compatibilidade com a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Da mesma maneira que o projeto anteriormente relatado por mim, que tratava sobre o projeto chamado Nota Fiscal Mineira. No projeto relatado por mim, eu apresentei requerimento à Secretaria de Estado da Fazenda para que ela apresentasse essa estimativa para a gente, assim, cumprisse o disposto no artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Eu repito aqui o pedido, eu não sei de que maneira a gente poderia fazer isso, mas eu apresento para apreciação da comissão um requerimento para que a gente solicite à Secretaria de Estado da Fazenda que proceda essa estimativa de impacto e, a partir dessa estimativa, cumprido o artigo 14 da Lei de Responsabilidade Fiscal, a gente possa dar sequência na apreciação da constitucionalidade da matéria. Perfeitamente. É regimental a proposta manifestada por Vossa Excelência.
Vamos colocar em votação o requerimento proposto por Vossa Excelência. Senhoras e senhores deputados, de acordo com a proposta de requerimento formulado pelo deputado Guilherme, permaneço como se encontram. Aprovado. Aprovado o requerimento. O próximo projeto é de nossa autoria. Transferimos a vice-presidência ilustre do deputado Zé Reis para chamar o projeto 189. Projeto de lei número 189 de 2019 dispõe sobre a renovação automática de contrato de execução continuada e sobre a contratação de serviços ou aquisição de produto após o período de testes pelo consumidor. Autor, o combativo deputado Dalmo Ribeiro da Silva, da qual preside essa comissão, e o relator, deputado Charles Santos. Consulto o senhor deputado Charles se encontra em condições de emitir seu parecer. Sim, presidente. Com a palavra, o senhor deputado Charles Santos. De autoria do deputado Dalmo Ribeiro Silva, o projeto em epígrafe dispõe sobre a renovação automática de contrato de execução continuada sobre a contratação de serviços ou aquisição de produto após período de teste pelo consumidor. O projeto em análise pretende estabelecer regras para a renovação automática em contratos de execução continuada, de forma a garantir ao consumidor o direito de não renová-lo, bem como para a contratação de serviço ou aquisição de produto após período de teste pelo consumidor. Para prover meios para que o consumidor exerça seu direito de não renovar o contrato de execução continuada, o projeto prevê que a empresa enviará a ele, com antecedência mínima que fixa, aviso que informe a data em que se dará a renovação. O procedimento para a recusa e a data de suspensão do fornecimento do produto ou da prestação do serviço, no caso de não renovação do contrato. Além disso, no caso de fornecimento de produto ou prestação de serviço de forma gratuita para fins de teste pelo consumidor, o projeto estabelece que será prestada informação sobre as condições de contratação ao final do período de teste. Observamos que matéria semelhante à contida na proposição tramitou nas últimas legislaturas. O projeto de lei 50 de 2015, desarquivado e anexado ao projeto em análise, chegou a ser aprovado nas comissões de Constituição e Justiça, de Defesa do Consumidor e do Contribuinte e de Desenvolvimento Econômico, na forma de um substitutivo com o mesmo conteúdo da proposta em exame. O referido substitutivo foi elaborado no intuito de afastar vícios de ordem jurídica que a proposição apresentava. Entendeu-se que a vedação total da possibilidade de renovação automática do contrato, como previsto na redação original do projeto de lei 50 de 2015, a depender da natureza do produto ou serviço, ou mesmo em razão do interesse do consumidor, poderia ser prejudicial a ele. Assim, foram feitas modificações de modo a prever meios para que o consumidor manifeste sua vontade, caso não queira renovar o contrato, de modo a impedir a adoção de procedimentos pelo prestador ou fornecedor que dificultem essa manifestação. Esse foi o modelo adotado pela proposição em análise. Tais medidas visam impedir disposições contratuais abusivas, que vão de encontro às normas de proteção previstas no CDC, Código de Defesa do Consumidor. Nesse diapasão, observamos que, no que se refere à proteção e defesa do consumidor, o artigo 24, inciso 8º da Constituição da República, estabelece a competência concorrente entre a União, os Estados e o Distrito Federal. Dessa forma, cabe à União
a edição de normas gerais sobre a matéria e aos estados a competência legislativa suplementar. No que diz respeito à matéria objeto da proposição, o referido código dispõe, em seu artigo 39, inciso 3º, que é vedado ao fornecedor de produtos ou serviços, entre outras práticas abusivas, abre aspas, enviar ou entregar ao consumidor, sem solicitação prévia, qualquer produto ou fornecer qualquer serviço, fecha aspas. Além disso, o artigo 51, inciso 4º, estabelece que são nulas de pleno direito, entre outras, abre aspas, as cláusulas contratuais relativas ao fornecimento de produtos e serviços que estabeleçam obrigações consideradas iníquas, abusivas, que coloquem o consumidor em desvantagem exagerada, ou sejam incompatíveis com a boa-fé ou a equidade, fecha aspas. Sobre as cláusulas consideradas abusivas, senhor presidente, vejamos as lições de Cláudia Lima Marques, em sua obra Contratos no Código de Defesa do Consumidor, ao tratar de cláusulas que violam deveres anexos de informação. Abre aspas. O CDC considera direito do consumidor manifestar-se e dever do fornecedor possibilitar esta manifestação, colaborando com o sujeito mais fraco e respeitando sua autonomia de vontade e dignidade. As circunstâncias da contratação de consumo exigem informação do consumidor para que possa exercer seus direitos. Logo, deve ser manifestação expressa do consumidor, fecha aspas. Ainda sobre o tema, vejamos outro trecho da referida obra, abre aspas. Cláusula baseada em consenso ficto é a conhecida cláusula de renovação automática, onde o período contratual prorroga-se automaticamente, caso não haja manifestação em contrário do consumidor ou de nenhuma das partes sobre a eventual abusividade ou não desta cláusula, restam muitas dúvidas. Note-se que a renovação dos contratos de consumo, por vezes, tem base legal, geralmente, é do interesse do consumidor. Particularmente, parece-me que o caráter abusivo desta cláusula adviria ou de sua unilateralidade, ou da forma restritiva ou limitativa, ou da forma como o exercício do direito de recusa do consumidor for regulado. Ao consumidor, assinante de revistas, associado em clubes, participante de um abono para teatros, etc., deve-lhe ser dada a ocasião de manifestar sua vontade em contrário, através de avisos específicos ou, no mínimo, chamadas específicas, incluídas nas cobranças do novo período, fecha aspas. Assim, a normatização pretendida pelo projeto visa explicitar direitos básicos do consumidor e reforçar a vedação de práticas abusivas, pelo que merece prosperar. Tendo em vista que o texto do projeto já reflete várias adequações realizadas anteriormente no bojo do projeto de lei 50 de 2015, entendemos que também já está atendido o disposto na decisão normativa da presidência número 12 de 2003, que dispõe a esta comissão manifestar-se sobre o projeto anexado à proposição. Por fim, no intuito de aprimorar a proposta e em razão de técnica legislativa, sugerimos por meio de substitutivo redigido ao final algumas alterações ao texto, dentre as quais destacamos a restrição das exigências do artigo 1º aos contratos com prazo superior a 60 dias, com a previsão de condições mais amenas para os contratos com prazo inferior. Artigo 2º. De modo que os procedimentos
não inviabilizem determinados serviços postos à disposição do consumidor, especialmente aqueles de prestação mensal. B. No intuito de efetivar o disposto no artigo 39 do Código de Defesa do Consumidor, propomos a inserção de dispositivo prevendo que a prestação de serviço ou fornecimento de mercadorias após o período de teste só poderá ser objetivo de cobrança após a manifestação expressa do consumidor pela continuidade. Em face do exposto, senhor presidente, concluímos pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade do projeto de lei 189 de 2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1, dispõe sobre a renovação automática de contrato de execução continuada e sobre a contratação de serviços ou aquisição de produto após período de teste pelo consumidor. Artigo 1º, nos contratos de execução continuada com prazo superior a 60 dias, em que haja cláusula de renovação automática, fica a empresa fornecedora de produto ou prestadora de serviço obrigada a enviar ao consumidor até 15 dias antes do término do contrato as seguintes informações. 1º, a data em que se dará a renovação automática do contrato. 2º, o procedimento para a execução da renovação do contrato. 3º, a data de suspensão do fornecimento do produto ou da prestação de serviço no caso de não renovação do contrato. Artigo 2º, no caso de contrato com prazo de duração inferior a 60 dias, em que haja cláusula de renovação automática, a empresa fornecedora de produto ou prestadora de serviço deverá manter disponível e acessíveis ao consumidor em seu site na internet ou por meio de seu serviço de atendimento ao consumidor as informações a que se referem os incisos no artigo 1º. Artigo 3º, no caso de fornecimento de produto ou prestação de serviço de forma gratuita para fins de teste pelo consumidor, a empresa prestará informação sobre as condições de contratação ao final do período de teste. Parágrafo único. A prestação de serviço ou fornecimento de mercadorias, depois do período a que se refere o caput, só poderá ser objeto de cobrança após a manifestação expressa do consumidor. Artigo 4º. O não cumprimento do dispositivo nesta lei sujeitará o infrator às sanções previstas no artigo 56 da Lei Federal 8.078, de 11 de setembro de 90. Artigo 5º. O disposto nesta lei não se aplica aos serviços de competência privativa da União. Artigo 6º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o parecer, senhor presidente. Coloco em discussão o relatório ora apresentado. Os deputados que queiram se manifestar, momento oportuno. Em votação, o projeto relatório ora apresentado ao projeto de lei número 189 de 2019. Os deputados que concordam com o mesmo, permaneça como estão. Aprovado. Declaração de voto, senhor presidente. Com a palavra, o deputado Dalmo. Muito obrigado, Vossa Excelência. Eu quero agradecer muito o brilhante parecer do deputado Charles. Eu ouvi atentamente as colocações que Vossa Excelência manifestou, trazendo também, enriquecendo muito o projeto com substitutivo. Reconheço o trabalho, o brilhantismo que Vossa Excelência teve, a fundamentação em decorrência em defesa do consumidor. O que estamos querendo nesse projeto, como manifestou Vossa Excelência, é para evitar os abusos contra o consumidor. Quantas e quantas empresas hoje, ao renovação automática, nós não conseguimos, inclusive, mandamos correspondência, ligamos que a gente não deseja receber aquele produto, não desejamos receber a prestação da empresa que está nos fornecendo. Então, isto aí vem garantir o direito do consumidor em não
exigir, não querer mais o consumo daquele produto que realmente não lhe convém. Então, sem dúvida alguma, é um avanço que nós estamos fazendo, garantindo o direito do consumidor. Quero manifestar o agradecimento ao relator, às deputadas e aos deputados também, aprovando esta nossa proposta, que com certeza deverá merecer também um mérito na Comissão de Consumidor. Muito obrigado. Senhor presidente. Com a palavra o deputado Bruno Engler. Quero só parabenizar o autor da proposta, o nosso presidente, o deputado Dalmo, também o relator Charles Santos. Eu acho que isso é uma medida que visa dar transparência, que infelizmente a gente tem, o que eu costumo brincar, dizer um estelionato legal, uma enganação que é permitida, e as pessoas acabam pagando por coisas que elas não querem, tendo dificuldade de se desvencilhar de serviços que elas não precisam mais. Acho que essa medida vai dar mais recursos para o consumidor mineiro poder bem exercer o seu direito a consumir ou não os produtos aqui do nosso estado. Muito bem. Devolvo a presidência ao deputado Dalmo Ribeiro para a continuidade dos trabalhos. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos chamar o projeto 296 do deputado Arde Santiago, que torna obrigatória a impressão do hino nacional brasileiro no material didático produzido e adquirido no estado. Relatora deputada Ana Paula Siqueira, consulto se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. O projeto de lei número 296 de 2019, objetivo obrigar os fabricantes de material didático produzido no âmbito do Estado de Minas Gerais a imprimir a letra do hino nacional brasileiro no verso da contracapa de cada unidade, em seu artigo 1º. A justificativa apresentada pelo deputado baseia-se na consideração de que o verso do material poderá constituir-se em importante instrumento destinado à busca do senso de patriotismo, cujo manuseio, principalmente por estudantes, poderá contribuir para o resgate dos valores da nacionalidade, de amor e comprometimento com a pátria, que estão desaparecendo nesses tempos líquidos. A matéria insere-se no âmbito da competência concorrente entre União, Estados, Distrito Federal e municípios, por relacionar-se à educação, cultura e ensino, como também à produção e ao consumo. Além disso, a matéria não se insere naquelas hipóteses de iniciativa privativa previstas nos incisos 1 e 4 do artigo 66 da Constituição Estadual. Quanto aos aspectos jurídicos materiais da proposta, cumpre dizer que a Constituição de 88 estabelece, como símbolos da República Federativa do Brasil, a bandeira, o hino, as armas e os selos nacionais. Ao passo que a Constituição Estadual prevê como símbolos do Estado a bandeira, o hino e o brasão, definidos em lei. Objetivando regulamentar o comando constitucional, a União aprovou a Lei de número 5.700, de 1º de setembro de 71, que dispõe sobre a forma e a apresentação dos símbolos nacionais e da outras providências. O respeito aos símbolos nacionais, especialmente o conhecimento da letra do hino nacional, constitui-se em ato cívico que deve permear a conduta de todo cidadão brasileiro. Na seara da educação, a importância dos símbolos nacionais foi retratada pelo legislador no plano federal, com a publicação da Lei 12.472, de 1º de setembro de 2011, que acrescentou o parágrafo 6º ao artigo 32 da Lei 9.394, de 96, a Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, com o objetivo de incluir o estudo sobre os símbolos nacionais como tema transversal nos currículos do ensino fundamental. Todavia, ao obrigar todos os fabricantes de material didático no Estado a imprimir a letra do hino nacional brasileiro no verso da contracapa de cada unidade, a proposição onera excessivamente o fornecedor, restringindo individualmente o livre exercício de sua atividade econômica, preconizada pelo artigo 170 da Constituição da República. Essa violação ao ordenamento jurídico pode ser acompanhada de uma série de implicações práticas adversas, inclusive sobre o custo final do produto. Consideramos mais adequado a obrigação desta natureza
deva ser dirigida somente ao Estado quando da aquisição de materiais para o uso nas escolas públicas estaduais, sem afetar a produção direcionada ao uso por pessoas físicas ou unidades escolares privadas. Sobre esse ponto, é importante lembrar que grande parte das escolas particulares utilizam material didático franqueado por grandes redes de ensino que desenvolvem metodologias pedagógicas próprias, geralmente utilizando apostilas ou módulos especialmente adaptados. É também cada vez mais comum a adoção de material didático produzido e utilizado em meio eletrônico para dar caráter mais dinâmico e interativo ao processo de ensino-aprendizagem. Assim, para corrigir o vício anteriormente apontado, é importante explicitar que os efeitos da proposição se restringem às escolas públicas do sistema estadual de educação. No que tange à abrangência da proposição, verifica-se que ela obriga a impressão do hino nacional no verso da contracapa do material didático de cada unidade do referido material. Pode-se designar genericamente como material didático o conjunto de recursos em suporte físico ou virtual que tenha como finalidade auxiliar o processo de ensino-aprendizagem, por meio dos quais se busca a aquisição de conceitos e habilidades pelo aluno. Podem ser considerados materiais didáticos livros, apostilas, jogos e brinquedos educativos, filmes, software, etc. Para ser considerado como material didático, o material deve ser estruturado com conteúdo pedagógico ou sua adoção ter uma abordagem com objetivo educacional, como no caso das obras literárias, mapas e outros, que, embora não sejam caracterizados em sua origem como material didático, podem ser utilizados com essa finalidade. Já o uso da expressão material escolar conduz a uma noção de conjunto mais amplo de elementos, incluindo, além dos materiais didáticos, materiais diversos que possibilitam aos alunos realizarem as atividades pedagógicas no dia a dia, em sala de aula ou em outras práticas de mesma finalidade. São cadernos, lápis, borrachas, réguas, materiais de desenho, entre outros. Embora a proposição trate de material didático no sentido amplo, à medida em que cria a exigência da impressão da letra do hino nacional no verso da contracapa de cada unidade, pode-se deduzir que o material restringe-se a livros didáticos e afins, tal como apostilas, entre outros. Todavia, em relação a esse ponto, é importante lembrar que o governo federal distribui gratuitamente as obras didáticas, pedagógicas e literárias, acervos para as bibliotecas, entre outros materiais de apoio à prática educativa, de forma sistemática e regular, às escolas públicas de educação básica das redes federais, estaduais, municipais e distrital, e às instituições comunitárias, confessionais ou filantrópicas sem fins lucrativos e conveniadas com o poder público, no âmbito do Programa Nacional do Livro e do Material Didático, o PNDL, nos termos do Decreto 9.099, de 2017. A distribuição gratuita do referido material didático cumpre determinação prevista no artigo 208, 7º da Constituição da República, o qual estabelece o dever do Estado com a educação, será efetivado também mediante a garantia de atendimento ao educando no ensino fundamental, através de programas suplementares de material didático escolar, entre outros. No mesmo sentido, a Lei de Diretrizes e Bases da Educação estabelece o dever do Estado com a educação escolar pública, será efetivado mediante a garantia de atendimento ao educando em todas as etapas da educação básica, por meio do Programa Suplementar de Material Didático Escolar. O governo federal é responsável pela compra dos citados materiais didáticos e pela regulamentação e coordenação de todo o processo da aquisição ao descarte das obras. Os materiais didáticos previstos nos programas são produzidos diretamente pelas empresas contratadas no âmbito nacional, não cabendo aos Estados estabelecerem regras diferentes a essa legislação própria. De outro lado, ainda sob a abrangência da proposição, vale lembrar que esta Casa já aprovou a Lei de número 11.824, de 6 de junho de 1995,
que dispõe sobre a obrigatoriedade da veiculação de mensagens de conteúdos educativos nas capas e contracapas de cadernos escolares adquiridos pelas escolas públicas com recursos de suas caixas escolares ou do Tesouro Estadual, com uso de seus alunos, para o uso de seus alunos. Isso está descrito no artigo 1º. Os cadernos escolares adquiridos pelas escolas públicas com recursos de suas caixas escolares ou do Tesouro do Estado para uso de seus alunos devem conter nas capas e contracapas mensagens de conteúdo educativo. Segundo o disposto no artigo 3º, o conteúdo educativo de mensagens versará em outras matérias sobre direitos e garantias individuais e coletivos, direitos sociais, direitos culturais, proteção ao meio ambiente, direitos políticos, aspectos éticos de conduta individual, cidadania e aspectos relevantes no seu exercício, e o bem comum como objetivo de desempenho social do cidadão. Conforme visto, a expressão material didático é bastante abrangente, e não nos parecendo razoável a impressão do hino nacional em diversos meios. Consideramos, outro sim, que a impressão do hino nacional na capa ou contracapa dos cadernos é suficiente para atender o fim desejado pelo autor e implica menores custos do que tivessem que ser impressos em todo e qualquer material didático. Além disso, de acordo com a argumentação apresentada acima, em relação aos livros didáticos, entre outros materiais de apoio à prática educativa usados pelas escolas da rede pública de ensino, não é possível estipular exigência própria para sua aquisição, tendo em vista que os livros didáticos são negociados diretamente pelo governo federal para serem repassados gratuitamente para todas as unidades da federação no âmbito do Programa Nacional do Livro Didático. Dada a completude e a extensão nacional do programa, as peculiaridades de escolha e distribuição dos livros, bem como a adesão do Estado de Minas Gerais às suas regras, estabelecer exigências próprias na legislação estadual não nos parece viável, tampouco autorizado pelo ordenamento jurídico, na medida em que o Estado não está inserido em um sistema uniforme de alcance nacional inteiramente gerido e regulamentado pela União. Em razão dessas considerações, objetivando preservar a preocupação do autor em prol da valorização da cidadania e do civismo, limitamos a impressão do hino nacional aos cadernos adquiridos para as escolas públicas estaduais. No tanto, propusemos a alteração do artigo 1º da mencionada Lei 11.824, de 6 de junho de 95. Além de realizarmos adequação do ponto de vista da técnica legislativa, aproveitamos a oportunidade para alterar o texto da norma em vigor, de modo que ela passe a abranger não apenas os cadernos adquiridos diretamente pelas escolas públicas, mas também os adquiridos de maneira centralizada por meio dos órgãos competentes. Conclusão. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de número 296 de 2019, no primeiro turno, na forma do substitutivo primeiro, apresentado a seguir. Substitutivo número 1. Da nova redação ao artigo 1º da Lei 11.824, de 6 de junho de 95, que dispõe sobre a obrigatoriedade de veiculação de mensagens de conteúdo educativo nas capas e contracapas dos cadernos escolares adquiridos pelas escolas públicas. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. O artigo 1º da Lei 11.824, de 6 de junho de 95, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Os cadernos escolares adquiridos diretamente pelas escolas públicas da rede estadual de ensino ou pelos órgãos estaduais competentes para uso dos alunos deve conter nas capas e contracapas a letra do hino nacional e a mensagem e mensagens de conteúdo educativo. Artigo 2º. O texto da Lei número 11.824, de 95, fica acrescentado ao final da emenda a expressão ou pelos órgãos estaduais competentes. Artigo 3º. Essa legislação entra em vigor em 90 dias após a sua publicação. Esse é o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência.
presidência informa que sobre a mesa temos uma proposta emenda do deputado Guilherme, que recebeu o número 1, que manifesta o seguinte: dá-se a seguinte redação em seu artigo 1º, suprimindo seu parágrafo único. Artigo 1º. Os livros didáticos a serem adquiridos pela Secretaria de Estado de Educação deverão conter impresso no verso de sua contracapa a letra do hino nacional brasileiro. Sala das comissões, data de hoje. Esta presidência informa que, nos termos do parágrafo do artigo 242 do Regimento Interno, a discussão da proposição será feita em seu todo, inclusive emendas. Solicito à deputada Ana Paula, relatora da matéria, que emita sua opinião sobre a proposta da emenda apresentada. Senhor presidente, pela ordem, deputado Guilherme. Eu considero que a emenda já está contemplada no substitutivo apresentado pela deputada Ana Paula, né, na questão de que não é todo o material fabricado em Minas Gerais, mas o material adquirido para as escolas estaduais em Minas Gerais. Ela já está contemplada, no meu sentir, dentro do substitutivo apresentado juntamente ao parecer. Muito obrigado, Vossa Excelência. Então, diante exposto, vamos submeter a votação do requerimento quanto à retirada da emenda. Está retirando? Senhoras deputadas, senhores deputados, estão de acordo? Permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Vamos colocar em votação no parecer. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos agora o projeto de lei número 300, do deputado Betão. Dispõe sobre a disponibilização nos locais que menciono de banheiros públicos adaptados para os tonimizados. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulte se Vossa Excelência está habilitado para emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 300 de 2019. De autoria do deputado Betão, a proposição em epígrafe dispõe sobre a disponibilização nos locais que menciona de banheiros públicos adaptados para os customizados. Nos termos do artigo 1º do projeto, shopping centers, centros comerciais e supermercados localizados no Estado ficam obrigados a disponibilizar banheiros públicos adaptados para as pessoas customizadas. Deve-se ressaltar que essa comissão analisou tema semelhante. Trata-se do projeto de lei número 91 de 2015, o qual recebeu parecer pela inconstitucionalidade, ilegalidade e antijuridicidade. Na oportunidade, a comissão entendeu, com base em jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, que as questões relacionadas à instalação de banheiros públicos é matéria sobre a qual recai um prevalente interesse local. Assim, a competência para a disciplina do tema seria dos municípios. No que diz respeito aos aspectos jurídicos constitucionais da proposição, os quais compete a essa comissão analisar, devemos salientar que, sobre a matéria em questão, predomina o interesse local para a sua disciplina. O princípio geral que norteia toda a repartição de competências entre os entes da Federação é o da predominância do interesse. Assim, cabe à União as matérias que predominam o interesse nacional, aos Estados aquelas em que predomina o interesse regional e, finalmente, aos municípios aquelas em que predomina o interesse local. Assim, sob pena de ofensa ao princípio constitucional da autonomia municipal, a proposição em epígrafe não pode prosperar nessa casa e, em face do exposto, concluímos pela inconstitucionalidade, ilegalidade e antijuridicidade do projeto de lei número 300 de 2019. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão em votação. Parecer. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 494 do deputado Tiago Cota, que cria o Polo Mineiro Incentiva a Suinicultura e dá outras providências. Relator, deputado Charles Santos. Consulte se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência.
De autoria do deputado Tiago Cota, a proposição em epígrafe institui o Polo Mineiro de Incentivo à Suinocultura e dá outras providências. A proposição, sob comento, tem o propósito de instituir, na região do Vale do Piranga, o Polo de Incentivo à Suinocultura, integrado pelos municípios de Ponte Nova, Rio Doce, Barra Longa, Guaraciaba, Acaica, Urucânia, Jequiri, Santo Antônio do Grama, Piedade, Ponte Nova, Oratórios, Santa Cruz dos Calvados, Rio Casca, Amparo do Serra. O projeto estabelece que o polo terá os seguintes objetivos: fortalecer a cadeia produtiva da criação de suínos, incentivar a produção e a comercialização e o desenvolvimento da suinocultura, contribuir para a geração de emprego e aumento de renda mediante ações planejadas para o setor produtivo, estimular a melhoria da qualidade dos produtos derivados dos animais, tendo em vista o aumento da competitividade do setor, contribuir para a geração de empregos e para o aumento da renda no meio rural, principalmente mediante ações voltadas para a agricultura familiar, observando-se os princípios do desenvolvimento sustentável. Segundo o disposto no artigo 4º do projeto de lei, as sanções governamentais relacionadas à implementação do polo que se refere à proposição contarão com a participação de representantes dos produtores e das entidades privadas ligadas à comercialização de suínos e derivados. No sistema federativo brasileiro, a competência do Estado é de natureza residual ou remanescente. Se o assunto extrapola o interesse local e envolve uma pluralidade de municípios, seguramente que a matéria refoge ao domínio municipal e passa a ingressar no domínio estadual, como é o caso da criação de um polo de calçados. Nesse caso, está claro que deve prevalecer o interesse regional a cargo do Estado e não o interesse do município individualmente considerado. Aliás, é cedisso na doutrina o entendimento segundo o qual inexiste interesse exclusivo de determinada entidade política em face de outra, pois na federação o interesse local se projeta sobre o interesse regional e esta, por sua vez, reflete também no interesse federal. Como ressaltou o autor do projeto em sua justificação, os municípios da região do Vale do Piranga têm se destacado cada vez mais pela criação e comércio de suínos. Em várias das cidades que compõem a região, essa atividade já representa parte significativa da economia local, gerando empregos e renda para os moradores. Além disso, segundo a justificativa apresentada pelo deputado proponente, há necessidade de se criar um polo de incentivo à prática da suinocultura, e nada mais justo e correto que seja na região do Vale do Piranga, onde se concentra 30% de toda a carne suína produzida no estado de Minas Gerais. Apresentamos, ao final, a emenda número 1, que busca adequar a proposição à técnica legislativa, bem como adequar dispositivos ao regramento constitucional. Nesse contexto, deu-se nova redação ao caput no artigo 3º do projeto de lei, que estabelece diretrizes para a ação estatal de modo a preservar o princípio da separação entre os poderes. Por fim, salientamos que a análise dos aspectos meritórios da proposição, assim como de suas implicações na prática, será feita em momento oportuno pelas comissões de mérito. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 494 de 2019, com as emendas número 1 e número 2 a seguir apresentadas. Emenda número 1. Suprima-se o termo Guaraciaba após o termo Jequiri no parágrafo único do artigo 1º. Emenda número 2. Dê-se a seguinte redação ao artigo 3º. Artigo 3º. As ações governamentais
observarão as seguintes diretrizes. Esse é o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo, permaneço como se encontram. Aprovado. Chamamos o projeto 502, de autoria do deputado Raul Belém, dispõe sobre a não incidência tributária para aquisição de veículos automotores para o uso do transporte escolar, desde que os veículos sejam adquiridos no Estado. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira. Consulte-se, Vossa Excelência, está habilitada a emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Dada a complexidade e o envolvimento de vários órgãos, na questão, inclusive, tributária do Estado, eu vou remeter a uma diligência à Secretaria de Estado da Fazenda. É, o deputado que subscreve na condição de relator do projeto 502 de 2019, de autoria do deputado Raul Belém, tem como finalidade afastar a incidência tributária para aquisição de veículos automotores para uso de transporte escolar. Vem, então, requerer, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado da Fazenda para que informe esta Casa sobre a existência do convênio de ICMS relacionado à matéria objeto da proposição em trâmite, no âmbito do Conselho Nacional de Política Fazendária, o CONFAS, ou da intervenção, da intenção de celebrar convênio nesse sentido. Também sobre a eventual repercussão orçamentária financeira do benefício fiscal pretendido, especialmente à luz da Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar Federal 101 de 2000. Essa é a minha solicitação, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela relatora. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 725 do deputado Duarte Bechir, acrescenta dispositivo na Lei 20.020, de 5 de janeiro de 2012, que dispõe sobre a prestação de assistência e cooperação técnicas pela Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, CODEMIG, aos municípios na construção e administração de distritos industriais e da outras providências. Relator, deputado Bruno Enga, a quem passamos a palavra, Vossa Excelência, para emitir o parecer. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 725 de 2019. De autoria do deputado Duarte Bechir, a proposta em análise acrescenta dispositivo à lei número 20.020, de 5 de janeiro de 2012, que dispõe sobre a prestação de assistência e cooperação técnicas pela Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, CODEMIG, aos municípios e à administração de distritos industriais e da outras providências. Em sua justificação, alega o autor que a proposição visa regularizar o domínio de áreas adquiridas da extinta Companhia de Distritos Industriais de Minas Gerais, CDI-MG, por empreendedores. Sustenta tal iniciativa, entre outros aspectos, a crise econômica por que passa o país, situação que teria acarretado aos empreendedores adquirentes das áreas em referência a perda da capacidade de investimento. Trata-se de empresas de pequeno porte que, uma vez na posse de documentação legal dos imóveis adquiridos e quitados, livres e desembaraçados de quaisquer ônus e restrições, poderão oferecê-los em garantia real junto a instituições financeiras para o levantamento de recursos e investimento em edificação, reforma ou conclusão de benfeitorias já iniciadas. Para a solução do problema, portanto, o artigo 1º da proposta acrescenta à lei número 20.020, de 5 de janeiro de 2012, o artigo 3º-B, segundo o qual as áreas adquiridas da extinta CDI-MG até o ano de 1996, mediante instrumento público ou particular, devidamente quitadas na data de entrada em vigor da pretendida lei, passarão a sujeitar as seguintes regras. Terão os domínios transferidos aos efetivos compradores ou a seus sucessores a qualquer título. Os instrumentos celebrados mediante instrumento particular tenham força de escritura pública, serão consideradas cumpridas as obrigações de instalação do empreendimento previstas nos respectivos instrumentos, ficam consideradas sem efeito as cláusulas restritivas de uso da propriedade, mantendo-se a qualquer tempo a destinação do imóvel para fins industriais. Muito embora a legislação referente à transferência de domínio
tanto no que diz respeito aos direitos e obrigações das partes quanto às formalidades para se efetivar o registro e transferir, em definitiva, a propriedade, seja de competência privativa da União, consoante disposto nos incisos 1º e 25º do artigo 22 da Constituição da República de 98, o que faz a proposta em estudo é fixar parâmetros que permitam ao Estado efetuar a transferência de bens sob sua responsabilidade. Não visa ela, enfatize-se, promover alterações no conjunto de direitos e obrigações que balizam a realização desse tipo de negócio jurídico. A bem da verdade, as normas da proposta em estudo têm natureza administrativa e são indispensáveis para que o Estado possa, de maneira equilibrada, transacionar com os cidadãos aos quais, por razão de inteira justiça, ele deve contemplar. É sempre importante assinalar que, em matéria de direito administrativo, salvo exceções constitucionais, o Estado tem plena capacidade normativa no gozo de autonomia político-administrativa que a Constituição brasileira assegura no caput de seu artigo 18. Ante o exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 725/2019. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação, o parecer. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Solicito o ilustre deputado, vice-presidente dessa comissão, que possa chamar o projeto 769 de nossa autoria. Projeto de lei número 769 de 2019, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Carmo do Rio Claro o imóvel que especifica. Autor, o deputado Dalmo Ribeiro da Silva e a relatora, a deputada Ana Paula Siqueira. Consulta da senhora deputada relatora se encontra em condições de emitir seu parecer. Sim, presidente. Com a palavra, a deputada Ana Paula. Vou encaminhar um pedido de diligência à Secretaria de Estado para que se manifeste sobre a matéria. É um projeto de lei 796, de autoria do deputado e nosso presidente aqui da CCJ, Dalmo Ribeiro Silva, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Carmo do Rio Claro o imóvel que especifica. Nesse sentido, eu peço a manifestação da Secretaria de Estado de Governo sobre a matéria. É regimental. Coloca em votação o requerimento ora apresentado pela relatora, deputada Ana Paula Siqueira. Os deputados que concordam com o mesmo, permaneçam como estão. Aprovado. Devolvo a presidência ao senhor Dalmo Ribeiro. Muito obrigado, Vossa Excelência, deputado Zé Reis. Vamos chamar o projeto 811. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Monte Santo de Minas o imóvel que especifica. Projeto de autoria do deputado Duarte Bixiga e Antônio Carlos Arantes, relator, deputado Zé Reis, a quem passamos a palavra, Vossa Excelência, para emitir o parecer. Nos termos do regimento interno, senhor presidente, requeiro que a proposição supra seja encaminhada à Secretaria de Estado de Governo para que informe a esta Casa sobre a situação do efetivo do imóvel e se há algum óbice de transferência do domínio pleiteado. Da mesma forma, oficiado à Prefeitura Municipal de Monte Santo de Minas para que se posicione sobre a doação de hora pretendida. Muito bem. Obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Temos o projeto 4.319, de autoria do deputado Gustavo Valadares, que declara de utilidade pública a Associação Missão Marta e Maria, no sede, com sede do município de Formiga. Relator, deputado Bruno Engler, com a palavra para emitir o seu parecer. Parecer para turno único do projeto de lei número 4.319/2017. De autoria do deputado Gustavo Valadares, a proposição em epígrafe visa declarar utilidade pública a Associação Missão Marta e Maria, com sede no município de Formiga. Os requisitos para que as associações e fundações constituídas no Estado sejam declaradas de utilidade pública estão enunciados no artigo 1º da Lei número 12.972, de 1998. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 4.319, de 2017, na forma apresentada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão em votação. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 5.422, do deputado Dr. Jean Freire,
declara de utilidade pública estação comercial e industrial dos serviços de Araçuaí, no município de Araçuaí. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira, com a palavra para emitir o parecer. Sim, presidente. Os requisitos para que a associação e fundações constituídas no Estado sejam declaradas de utilidade pública estão no enunciado do artigo 1º da Lei 12.972, de 98. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo, pois ficou comprovado que a entidade é dotada de personalidade jurídica, funciona há mais de um ano e sua diretoria é formada por pessoas idôneas, não remuneradas pelo exercício de suas funções. Nota-se que no Estatuto Constitutivo da Instituição, no artigo 40, veda a remuneração de seus dirigentes. E o artigo 42 estabelece que, na hipótese de sua dissolução, o patrimônio remanescente será destinado à entidade congêneres registrada no Conselho Nacional de Assistência Social. Conclui, então, pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 5.422, de 2018, na forma apresentada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto 5.478, do deputado Bosco, declara de utilidade pública o Instituto Consciência e Ação, no município de Araxá. Relator, deputado Charles Santos, a quem passamos a palavra, emitir o parecer. Presidente, de autoria do deputado Bosco, o projeto de lei em epígrafe visa declarar de utilidade pública o Instituto Consciência e Ação, com sede no município de Araxá. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 5.478 de 2018, na forma apresentada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão. Encerra-se a discussão. Em votação, senhoras deputadas e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto 5.541, do deputado Cristiano Silveira, declara de utilidade pública a Associação dos Moradores do Corpo dos Dornelas, no município de Orizânia. Relatora, deputada Celise da Viola, com a palavra para emitir o parecer. De autoria do deputado Cristiano da Silveira, o projeto de lei número 541/2019 tem por finalidade declarar de utilidade pública a Associação de Moradores do Córrego de Dornelas, com sede no município de Orizânia. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo, pois ficou comprovado que a entidade é dotada de personalidade jurídica, funciona há mais de um ano e sua diretoria é formada por pessoas idôneas não remuneradas pelo exercício de suas funções. Assim, não há óbice à tramitação da matéria, porém apresentamos a emenda número 1, redigida ao final deste parecer, que dá nova redação ao artigo 1º com vistas a identificar a entidade conforme disposto seu estatuto constitutivo. Pelo adusivo, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 541/2019 com a emenda número 1 a seguir apresentada, desse ao artigo 1º a seguinte redação. Fica declarada de utilidade pública a Associação de Moradores do Córrego Dornelas, com sede no município de Orizânia. É o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora, em votação, senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto 574, de autoria do deputado Celinho Sintrocel, declara de utilidade pública a Liga Esportiva de Mariana, no município de Mariana. Relator, deputado Charles Santos, a quem passamos a palavra para emitir o parecer. Senhor presidente, apresento o requerimento a fim de que o projeto de lei 574 de 2019, do deputado Celinho Sintrocel, seja baixado em diligência, de acordo com o artigo 301 do Regimento Interno, com o objetivo de que a proposição seja encaminhada ao autor, a fim de solicitar ao presidente da entidade novo atestado, declarando que seus dirigentes são pessoas idôneas, em atendimento ao disposto no inciso 4º do artigo 1º da Lei 12.972, de 98, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública.
Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de Lei 613, de autoria do deputado Virgílio Guimarães, declaro de utilidade pública, Associação Comunitária dos Moradores de São Pedro, no município de Espinhosa. Relator, deputado Charles Santos, com a palavra para emitir o parecer. De autoria do deputado Virgílio Guimarães, o projeto de lei em epígrafe visa declarar de utilidade pública a Associação Comunitária dos Moradores de São Pedro II, com sede no município de Espinosa. Os requisitos para que as associações e fundações constituídas no Estado sejam declaradas de utilidade pública estão enunciadas no artigo 1º da Lei 12.972/98. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 603 de 2019, na forma apresentada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão. Cerra-se a discussão. Em votação, parecer. Senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 644, do deputado Gil Pereira, declara de utilidade pública, estação comunitária, os pequenos produtores no pé do morro, no município de São João da Ponte. Relator, deputado Bruno Engo, com a palavra para emitir o parecer. Parecer para turno único do projeto de lei número 644/2019. De autoria do deputado Gil Pereira, a proposição em epígrafe visa declarar de utilidade pública a Associação Comunitária dos Pequenos Produtores Rurais de Pé do Morro e Barroca Branca, com sede no município de São João da Ponte. Os requisitos para que as associações e fundações constituídas no Estado sejam declaradas de utilidade pública estão anunciados no artigo 1º da Lei nº 2.972, de 1998. Pelo exame da documentação que instrui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo. Pelo aduzido, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 644, de 2019, na forma apresentada. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra essa discussão. Agora em votação. As deputadas e deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de Lei 716, deputado Zé Guilherme, declara de utilidade pública a Associação dos Ex-Atletas do Clube Atlético Mineiro, no município de Belo Horizonte. Sou relator da matéria, estou habilitado a emitir o parecer, estou emitindo também parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 716, uma vez que toda a documentação encontra-se devidamente acostada, conforme determina a Lei 12.972, de 98. Este é o nosso parecer, salve o melhor juízo. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão agora em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Temos agora o projeto 722, do deputado professor Creighton, que declara de utilidade pública a Associação Artística Janeve Nati, com sede no município de Varginha, sendo relator, o autor, deputado Creighton, professor Creighton. Estou também habilitado a emitir o parecer, estou emitindo o parecer pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade do projeto 722, levando-se em conta que toda a documentação encontra-se conforme determina o artigo 1º da Lei 12.972, de 1998. Este é o nosso parecer. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão agora em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 741 do deputado Mário Henrique Caixa, que declara de utilidade pública a Associação Vale em Ação, no município de Campo Belo. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira, quem passamos a palavra para emitir o parecer. Presidente, eu vou proceder um requerimento que seja proposição encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade a apresentação de novo atestado de funcionamento,
uma vez que os dirigentes listados nos documentos apresentados integrarão a gestão encerrada em 2018, não compondo a diretoria em exercício quando da apresentação da proposição. Ressaltamos que o referido atestado deve conter declaração expressa de que a instituição está em funcionamento há mais de um ano, que seus diretores são idôneos e não recebam remuneração pelo desempenho de suas atividades. Esclarecemos ainda que a declaração deve ser firmada por signatário constante no rol de autoridades previsto no artigo, no parágrafo único do artigo 1º da Lei 12.972, de 27 de junho de 98, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela relatora. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto 744, deputado Fábio Avelar, da denominação ao neorrodoviário que liga a rodovia MG-164 a MG-260, do município de Itapecerica. Sou relator da matéria, estou habilitado a manifestar através de requerimento. Estou baixando em diligência para que seja solicitada a Secretaria de Estado de Governo para que se manifeste quanto à proposição requerida pelo ilustre deputado Fábio Avelar de Oliveira. Este é o nosso requerimento. Vamos colocar em votação o requerimento. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos agora o projeto 759 do deputado Luiz Humberto Carneiro, declara de utilidade pública Instituto Nossa Senhora da Badia, no município de Romaria. Relator, deputado Zé Reis, a quem passamos a palavra para emitir o parecer. Nos termos do regimento interno, senhor presidente, eu requeiro ao projeto Supra seja encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade a supressão em seu estatuto constitutivo no artigo 52, a fim de vedar expressamente e sem exceção a remuneração dos seus dirigentes em decorrência do inciso 3, artigo 1º da Lei 12.972, de 1998, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. Esclarecemos que tal alteração deve ser registrada em cartório. Por ora, é o que temos, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o requerimento proposto, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos agora o projeto 766 do deputado Noraldino Júnior, declara de utilidade pública o Conselho Comunitário de Segurança Pública de Machado. Sou relator da matéria, passo a emitir o meu parecer. Estou baixando em diligência a referida proposição para que seja apresentada a versão completa do Estatuto Constitutivo, tendo em vista que o documento apresentado não consta do item 16 a 19. Também precisamos da comprovação de sua personalidade jurídica em atendimento ao disposto do artigo 1º da Lei 12.972, de 98, quanto à personalidade jurídica. E também solicitamos que seja baixado em diligência para que possa esclarecer quanto à documentação e com a apresentação de carimbos no referido estatuto ora apresentada. Este é o nosso requerimento. Vamos colocar em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados, que estão de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 767, que declara de utilidade pública a Associação São Social Terezinha, no município de Ipatinga, de autoria do deputado Leandro Genaro, relator é o deputado Ana Paula Siqueira, com a palavra. Presidente, apresento meu parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de número 767/2019, apresentado pelo deputado Leandro Genaro, e vou fazer uma emenda, na verdade, a ser lida na sequência. Emenda número 1, dá-se ao artigo 1º a seguinte redação. Artigo 1º,
Fica declarado de utilidade pública o Instituto de Ação Social Terezinha, com sede no município de Ipatinga. Esse é meu parecer, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerre-se a discussão. Agora, em votação o parecer. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Temos agora o projeto 773, do deputado João Vitor Xavier, declara de utilidade pública a Associação Comunitária Produtores Rurais de Taquaril, no município de Janaúba. Relator, deputado Zé Reis, para emitir seu parecer. Nos termos do regimento interno, requer ao projeto supracitado que seja encaminhado ao autor para que solicite ao presidente da entidade a alteração em seu estatuto constitutivo, no artigo 43, a fim de que adequá-lo ao artigo 61 do Código Civil, que determina que, em caso de dissolução da associação, os bens remanescentes serão destinados a entidades sem fins lucrativos não econômicos, pois o referido artigo estatutário consta a previsão de rateio de lucros entre associados. Esclarecemos que esta alteração deve ser registrada em cartório. É o que temos para o momento, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Agora o projeto 776 da deputada Rosângela Reis, que declara de utilidade pública o grupo Renascer, no município de Ipatinga. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira, para emitir o seu parecer. Senhor presidente, vou apresentar aqui um requerimento. A deputada que subscreve na qualidade de relatora do projeto de lei de número 776 de 2019, de autoria da deputada Rosângela Reis, que visa declarar utilidade pública ao grupo Renascer, em Ipatinga, com sede no município de Ipatinga, requer, nos termos do artigo 301 do requerimento, do regimento interno, seja a proposição encaminhada à autora para que solicite ao presidente da entidade supressão do parágrafo 1º do artigo 3º do seu estatuto constitutivo, do excerto respeitados onde exerçam suas atividades, com vistas a que o dispositivo passe a vedar expressamente e sem qualquer exceção a remuneração dos dirigentes da instituição, em decorrência do que estabelece o inciso 3º do artigo 1º da Lei 12.972, de 98, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. Ressaltamos que essas alterações devem ser registradas em cartório. Esse é o meu requerimento. Muito presidente. Obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela relatora. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Teremos sempre o projeto de lei 784, do deputado Bosco, declara de utilidade pública situação comitiva 100% no município de Araxá. Sou relator da matéria, passo a emitir parecer pela constitucionalidade e legalidade do projeto, levando-se em conta toda a documentação em consonância com a Lei 12.972. Estou apresentando a emenda número 1, que fica dando a seguinte redação: fica declarado de utilidade pública a associação da comitiva 100% como 100% rural no município de Araxá. Este é o nosso parecer. Salvo o melhor juízo. Vamos colocar em discussão o parecer. Senhoras e senhores deputados, agora em votação. Encerra essa discussão, agora em votação. Senhores e senhores, senhoras deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Temos agora o projeto de lei 788, que declara de utilidade pública o Instituto Soledade, com sede no município de Manhuaçu, sendo de autoria do deputado Dr. Wilson Batista, relator deputado Zé Reis, a quem passamos a palavra, Vossa Excelência. Nobre presidente, requeira Vossa Excelência, nos termos do regimento interno, artigo 301, que seja a proposição ora apresentada encaminhada ao autor deputado Dr. Wilson Batista, para que solicite ao presidente da entidade a inclusão em seu estatuto constitutivo de dispositivo que vede expressamente e sem exceção a remuneração dos seus dirigentes, em observância ao inciso 3 do artigo 1º da Lei 12.972, de 98, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública de entes privados sem fins lucrativos. Esclareço que essa alteração deve ser registrada em cartório, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto por Vossa Excelência. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado.
Projeto de lei 795 do deputado Virgílio Guimarães declara utilidade pública do Conselho de Desenvolvimento com sede no município de Monte Azul. Relatora, deputada Celise Laviola, com a palavra para emitir o parecer. Presidente, vai ser necessária a apresentação de um requerimento para que a proposição retorne ao autor, deputado Virgílio Guimarães, para que solicite ao presidente da entidade a apresentação de novo atestado de funcionamento assinado por uma das autoridades elencadas no parágrafo único do artigo 1º da lei que trata da utilidade pública, pois o documento exibido contém assinatura de vereador que não é mais presidente da Câmara Municipal. Esse é o nosso requerimento, presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneça como se encontra, aprovado. Projeto de lei 796 do deputado Virgílio Guimarães declara de utilidade pública a situação de pequenos produtores rurais do município de Monte Azul. Relator, deputado Charles Santos, com a palavra para emitir o parecer. Senhor presidente, estou baixando em diligência o projeto 796 de 2019, a fim de que a proposição seja encaminhada ao autor para solicitar ao presidente da entidade a inclusão em seu estatuto constitutivo de cláusula que vede expressamente, sem exceção, a remuneração de seus dirigentes em decorrência do inciso 3º do artigo 1º da Lei 12.972/98, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública e a apresentação de novo atestado de funcionamento assinado por uma das autoridades elencadas no parágrafo único do artigo 1º da lei supramencionada, pois o documento exibido contém assinatura de vereador que não é mais presidente da Câmara Municipal. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o proposto pelo relator. As deputadas e deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Temos agora o projeto de lei 814, do deputado Duarte Bechir, que declara de utilidade pública a Associação Beneficente Comunidade Rural, com sede no município de Medina. Relator, deputado Zé Reis, com a palavra para emitir seu parecer. Nos termos do regimento interno, senhor presidente, que seja encaminhado a proposição supra ao deputado Duarte Bechir, que solicite ao presidente da entidade o envio de novo atestado declarando expressamente que a instituição está em funcionamento há mais de um ano nos termos da Lei 12.972. Por ora, é o que tem a apresentar, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pelo relator. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 815, do deputado Agostinho Patus, presidente desta casa, do turno único, que dá denominação rodovia RMG 276, que liga a BR-365, no município de Presidente Olegário. Sou relator da matéria, estou baixando em diligência o projeto para que seja manifestado à Secretaria do Governo quanto à pretensão requerida na presente proposição. Este é o nosso requerimento. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Temos o projeto 816, deputado Sargento Rodrigues, que altera a lei 22.320, que declara de utilidade pública a Associação de Pessoas com sede no município de Riachinho. Relator, deputado Zé Reis, a quem queremos passar a palavra neste momento, para emitir o seu parecer. Projeto de lei número 816/2019, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. O projeto em epígrafe visa alterar a lei 22.320, de 28 de outubro de 2016, que declara de utilidade pública a Associação de Pessoas com Necessidades Especiais de Riachinho, APNER, com sede no município de Riachinho. O objetivo de adequar a denominação da instituição à alteração aprovada na Assembleia Geral de 22 de dezembro de 2018, na ocasião, o nome da entidade foi modificado para a Associação das Pessoas com Necessidades Especiais do Noroeste de Minas, APNOR. Importante ressaltar que a alteração estatutária incidiu somente sobre a denominação, continuando a instituição com as mesmas características e finalidades, cumprindo os requisitos exigidos pela Lei 12.972, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública.
A proposição em análise visa, pois, sanar o conflito existente entre a atual denominação da entidade e a formalmente considerada pela Lei do 22.320/2016. Assim sendo, a pretensão é lícita e a formação utilizada para sua vinculação mostra-se adequada, orientando-se pelo que determina a Lei Complementar 78/2004, que dispõe sobre a elaboração, a alteração e a consolidação de leis nos Estados. Assim, não há óbice à tramitação da matéria, contudo, apresentamos o substitutivo número 1, redigido ao final deste parecer, para adequar o texto ao projeto de lei e à técnica legislativa. Substitutivo número 1, que altera o artigo 1º da Lei 22.320, de 28 de outubro de 2016, que declara de utilidade pública a Associação das Pessoas com Necessidades Especiais de Riachinho, a PNIER, com sede no município de Riachinho. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, o artigo 1º da Lei 22.320, de 28 de outubro de 2016, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 1º. Fica declarada de utilidade pública a Associação das Pessoas com Necessidades Especiais do Noroeste de Minas Gerais, a PNOR, com sede no município de Riachinho. Artigo 2º. A emenda da Lei 22.320, de 2016, passa a ser: declara de utilidade pública a Associação das Pessoas com Necessidades Especiais do Noroeste de Minas Gerais, a PNOR, com sede no município de Riachinho. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de suas publicações. Em face ao exposto, senhor presidente, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 816/2019, na forma substitutiva número 1, a seguir, ora apresentado. Por ora é o que temos, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Agora vem a votação. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneço como se encontram. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende recebimento e discussão, votação de proposições desta comissão. Assim sendo, dentro da ordem do dia, na terceira fase, essa presidência solicita o ilustre deputado Guilherme da Cunha para proceder à leitura do relatório contendo as propostas aprovadas como desdobramentos das reuniões realizadas por meio do Assembleia Fiscaliza, em que esta comissão participou ativamente. Senhor presidente. Os requerimentos estão com ele. Solicito ao ilustre deputado Guilherme que proceda, então, à leitura dos requerimentos propostos por esta comissão, para que possamos votar e, consequentemente, o relatório. Obrigado. Senhor presidente, esta comissão está apresentando 3 requerimentos em sequência aos trabalhos do Assembleia Fiscaliza. O requerimento em comissão número 2703, de 2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, alineado do regimento interno, combinado com o artigo 9º da deliberação da mesa número 2705, de 2019, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Governo pedido de providências para que envie a esta Casa o diagnóstico das possíveis soluções aventadas pelo Governo para enfrentar a crise financeira do Estado, especificando os impactos sociais e financeiros de cada uma das operações consideradas, notadamente as relacionadas à adesão do Estado ao Programa de Recuperação Fiscal, de forma a subsidiar a análise do Parlamento acerca do projeto de lei que será encaminhado a esta Casa. Por oportuno, informamos que este requerimento é decorrente de reunião conjunta das Comissões de Constituição e Justiça, de Administração Pública e de Participação Popular, no âmbito da Assembleia Fiscaliza, realizada em 10 de junho de 2019, que teve por finalidade a prestação de informações sobre a gestão da Secretaria de Estado de Governo, SEGOV, relativamente ao primeiro quadrimestre de 2019, em cumprimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Sala das Comissões, 25 de junho de 2019. Temos aqui 6 parlamentares signatários e teremos o 7º muito em breve.
Vamos colocar em votação o requerimento. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o requerimento proposto pela comissão, permaneçam como se encontram. Aprovado. Seguiu o outro requerimento, deputado Guilherme. Requerimento em comissão número 2704, de 2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100, inciso 9, do regimento interno, combinado com o artigo 9º da deliberação da mesa número 2705, de 2019, seja encaminhado ao secretário de Estado de Governo e ao secretário de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações sobre quais são as prioridades do governo em relação ao planejamento e execução de políticas públicas no atual cenário de crise financeira do Estado. Por oportuno, informamos que este requerimento é decorrente da reunião conjunta das Comissões de Constituição e Justiça, de Administração Pública e de Participação Popular no âmbito da Assembleia Fiscaliza, realizada em 10 de junho de 2019, que teve por finalidade a prestação de informações sobre a gestão da Secretaria de Estado de Governo relativamente ao primeiro quadrimestre de 2019, em cumprimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Vamos colocar em votação o requerimento. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. O próximo requerimento, por favor. Requerimento em comissão número 2705, de 2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, alínea A, do regimento interno, combinado com o artigo 9º da deliberação da mesa número 2705, de 2019, seja encaminhado à Secretaria de Estado de Governo pedido de providências para que destine parte dos recursos reservados à comunicação do Estado para campanhas de conscientização, prevenção e combate a doenças endêmicas que estão afetando o nosso território. Por oportuno, informamos que este requerimento é decorrente da reunião conjunta das Comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública e Participação Popular no âmbito da Assembleia Fiscaliza, realizada em 10 de junho de 2019, que teve por finalidade a prestação de informações sobre a gestão da Segov relativamente ao primeiro quadrimestre de 2019, em cumprimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Assim sendo, em decorrência da aprovação dos requerimentos, passo a produzir o relatório de audiências de convidados, a quem, mais uma vez, essa presidência agradece a participação efetiva das senhoras e senhores deputados. Relatório da audiência de convidados, primeiro local, data, hora e realização. Plenarinho 4 da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, no dia 10 de junho de 2019, às 9 horas. 2. A finalidade da reunião, a presença de informações sobre a gestão da Secretaria de Estado de Governo relativamente ao primeiro quadrimestre de 2019, em cumprimento ao artigo 54 da Constituição do Estado. Terceiro, recomendações. Em atendimento ao artigo 9º da Deliberação 2705, de 22 de 4 de 2019, apresentamos recomendações decorrentes da reunião na forma dos requerimentos anexos, que acabaram de ser lidos pelo deputado Guilherme e aprovados por esta comissão, a quem queremos agradecer. Assim sendo, esclareço que o relatório será anexado e, consequentemente, será enviado à mesa diretora para conhecimento das ações desta Comissão de Constituição e Justiça. Eu gostaria de indagar a presença das senhoras e senhores deputados se tem alguma manifestação a ser produzida. Senhor presidente. Perfeitamente, com a palavra, Vossa Excelência. É apenas para saudar o trabalho de Vossa Excelência e da Comissão à frente dos trabalhos aqui de análise de constitucionalidade dos diversos projetos e proposições submetidos à Assembleia de Minas Gerais, destacando que foi notícia na Folha de São Paulo, agora, essa semana, que deputados em São Paulo discutem se a Assembleia deve aprovar projetos inconstitucionais, destacando que novos membros da Comissão de Constituição e Justiça defendem acabar com a tradição de passar tudo. E isso que virou notícia em São Paulo, isso que ganhou destaque da mídia, até de alcance nacional, já é uma prática há muito realizada aqui nesta casa, sob sua presidência, que a análise criteriosa dos projetos e uma preocupação
com o respeito à nossa ordem constitucional e o respeito, né, às regras estabelecidas regimentalmente, é sempre uma praxe aqui, lhe parabenizo, lamento que a Folha de São Paulo não tenha visto a boa prática mineira antes, não a tenha destacado antes, tenha esperado longos 5 meses de mandato para perceber que no Brasil existe uma Assembleia que leva muito a sério a Constituição, então existe uma Assembleia que leva muito a sério o trabalho da Comissão de Constituição e Justiça. Eu lhe parabenizo, saúdo os colegas de mesa, de comissão, e depois encaminharei aí para todos a matéria da Folha de São Paulo, que faz a gente pensar que, caramba, podia ser a gente aqui. Muito obrigado, deputado Guilherme. Eu gostaria também de compartilhar com todas as deputadas e deputados o andamento desta comissão. Estamos aqui com 3 horas desde o primeiro momento, tantos e tantos projetos que discutimos, discussões importantes, inclusive votações expressivas dentro do conteúdo, dentro de nossa pauta. Quero agradecer muitíssimo mesmo a presença maciça de vossas excelências, caríssimos pares dessa comissão, como também quando iniciamos o nosso primeiro encontro com a presença do secretário Custódio, a participação de vossas excelências também em outras audiências públicas, trazendo aqui, com certeza, o brilhantismo e a participação em seus pareceres. Quero, mais uma vez, agradecer muitíssimo, dizer que o nosso papel tem sido realmente importante, mas nada poderíamos fazer se a comissão não estivesse tão presente como está. E cada dia eu tenho esse encantamento, como já presidi por 6 anos durante a minha vida parlamentar, eu estou muito envolvido, muito agradecido a todos os deputados pelo carinho que têm recebido uma proposição, procurando sempre estudar, procurando inclusive dialogar com a nossa consultoria, trazendo pareceres aqui importantes. E temos aqui também a nossa preocupação de não perder prazos. Estamos fazendo o possível mesmo, sempre solicitando a nossa consultoria para que não deixe perder prazo, porque isto realmente a nossa consultoria e também a comissão tem se pautado dentro do prazo, lembrando-se em conta que temos mais de 800 projetos ainda que deverão ser analisados por todos nós. Mas, sim, assim, eu quero louvar e agradecer muito a presença de todos os nossos queridos parlamentares, o que está me dando muita alegria e honra em presidir com todos vocês. Quero agradecer a nossa consultoria, a nossa assessoria, os assessores dos deputados também, muito preocupados com a participação de seus deputados, para que possamos ter sempre uma pauta importante para o Parlamento Mineiro. Sempre pude manifestar que a nossa comissão é a porta de entrada de todos os projetos. Então, a partir de terça-feira, que é a nossa reunião primeira, com certeza nós podemos alimentar as outras comissões. E hoje tantas matérias importantes que decidimos, que com certeza serão analisadas em mérito a partir de hoje ou de amanhã, junto ao Parlamento. Então, isto me dá muita alegria, muita segurança de presidir esta comissão. Muito obrigado mais uma vez a vossas excelências e tenho certeza que nosso trabalho sempre será desta maneira. Cumprida a finalidade da nossa reunião, quero agradecer mais uma vez, determinando a lavratura dos trabalhos, encerrando a nossa reunião ordinária, convocando as senhoras e senhores deputados para a próxima reunião de terça-feira. Boa tarde, muito obrigado.